I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tearing this into harder.
crazy. Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Watch you bend that back for me. We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking. But you, I know it, you know it. We make it.
Muito boa tarde, galera Roquetânia! Eu sou o Volpini e hoje com esse time campeão de comentaristas estaremos mostrando para vocês a Série C da News Cup, galera! Muito top dia, promete, hein? E hoje ao meu lado estou com esse garoto chat, esse garoto bonito, humilde. Boa tarde, Marcelão! Boa tarde, meu amigo Volpini, boa tarde ao chat maravilhoso e boa tarde a todos os nossos já campeões que estaremos aqui presenciando nessa final da Série C, meus amigos da News Cup. Sejam todos muito bem-vindos, vamos começar já agora esse show sensacional aqui, a final da Série C que vai separar os times que vão subir mais um degrauzinho para a fama aí, chegando na Série B, quase no topo, na elite do Rocket League brasileiro e sul-americano, né, Volpineira? Queria falar aí, todo mundo, muito obrigado já pela presença, esse chat já tá bombando, daqui a pouquinho durante as partidas, eu com o Volpinão vamos estar aí digitando junto com vocês, já pede seu salve aí, manda um alô para nós, pessoal, todo mundo chegando, e vamos que vamos. Já queria avisar aí que ontem a torcida minha deu mais resultado, para variar, né? O Volpini acha que foi sorte de principiante, mas assim, já são 3 meses de sorte de principiante. Então, Volpini, você acha que hoje você consegue reverter isso aí ou não? Marcelão, eu vou falar bem a verdade e vou ser bem sincero com você, meu parceiro. Eu acho que não. Mas é daquele jeito, né? Vai que vira. Hoje é domingo, outro dia. Ontem eu tava pro amor e deixei você... Deixei. Na verdade, eu deixei você ganhar de novo, né? Mas hoje eu prometo que eu vou ganhar pelo menos duas. Pelo menos duas. O flashzão tá aqui. A galera do chat tá aqui pra ajudar e pra torcer junto com a gente nesse campeonato que tá top, meu parceiro. Eu queria, Marcelão, antes de tudo, o pessoal nem abriu, tava na contagem regressiva pra começar essa audiência aqui, e o pessoal já tava pedindo beijo pro Volpini. Ó, um beijo especial pro Flash e o outro pro Bertozzi, que, ó, pediram, tá mandado, meu parceiro. E hoje eu quero ver. Marcelão, a expectativa pra hoje melhor que ontem, né, meu parceiro? Ah, com certeza, né, Volpini? Até porque o pessoal de hoje já passou pela Série D, já mostraram um serviço lá e vão mostrar serviço muito melhor agora, que já complicou um pouquinho mais, a dificuldade é um pouquinho maior. É, mas em teoria os jogadores são de mesmo nível, né? Vocês viram ontem aí que era só GC, só Grand Champion fazendo jogada aérea, tinha dunk, double tap, tinha tudo que tem direito no Rocket League, e hoje o pessoal tá vindo aí pra prometer muito mais show. Deixa eu aproveitar aqui também mandar um salve pro Flash Zoeiro, claro, o STL que tá aí na nossa querida Black Bush Série A, o Buster Fischer, o Cabolo, o Nyx, e a Icarol, ou Icarol também tá aí, ah, o Icaro L, ah, Icaro, tamo junto, o Laguinho tá aí, NDK, um grande salve pra todos vocês, KVL, Active, o Ice Drennan e o PJ tá aí também, meus amigos, estamos todo mundo junto, o Lipe chegando aí, o Mito, é isso aí, meus amigos, já começa esse show e olha, já tô preparado, e um salve pro Bertozzi também, né, Bertozzi, que jogou ontem na Série D, sensacional, e o Arnob chegando, então assim, Valpini, hoje o show é garantido, meu querido, Série C, ontem todo mundo já era GC, hoje o pessoal acha que é GC2 ali, viu, pô, rapaziada, joga demais, Valpineira. É isso mesmo, eu vou mandar agora, Marcelão, aquele bracket pra gente dar uma comentada de como tá esse campeonato, meu parceiro. Depois, vamos mandar aqui, ó, hoje a gente vai televisionar o Only Esports versus o Freestyle, jogaço, meu parceiro, só jogaço, e o Xelum versus o Simple. É, Simple and Nice, vai ser aquele jogo, tremendo jogo, a galera já vai soltando aí suas energias, Take My Energy, é isso mesmo, vai jogando o Take My Energy, porque eu quero ver depois quem que vai vencer, eu tô louco pra que tenha overtime, que tenha todos os jogos possíveis, porque eu quero ver Rocket League, meu parceiro, é isso que eu quero ver. Eu vou comentar um pouquinho de ontem, Marcelo, o pessoal que subiu ontem, eu queria falar o nome dos quatro times que subiram pra Série C, só comentando um pouquinho de ontem, que foi a Simmons, a Revenges, isso mesmo, a Freund e a Fly Pigs, a galera internacional, só nome, ó, é que isso, meu parceiro, e a gente vai mandar aqui aquela bracket pra gente dar aquela conferida no campeonato, meu parceiro, vamos mandar aqui como é que foi aquele campeonato top zera que foi a Série D de ontem. Eu vou só passar, Marcelão, como é que foi a trajetória dos finalistas, tá?
A trajetória dos finalistas começou, o Simmons ganhou da STHX, depois ela ganhou da Trats 2-0, depois ela ganhou da High Big, eu não sei que nome que é esse aí, mas ganhou de 3-0, só goleada, mandou muito bem, e chegou a final e foi campeã, 4-1. Eu vou mandar também a do Revenges, e eu vou falar quem que elas passaram, qual que foi os jogos dela. Ela ganhou o primeiro jogo da Dragon, a segundo jogo ganhou da Healings, o terceiro jogo ganhou da Friend e foi a vice-campeã. Topzera. E aí, ano que vem, já no próximo campeonato, não ano que vem, já no próximo campeonato, ele já vai subir pra Série C e vai dar trabalho essa galera que subiu, hein, Marcelão? O pessoal tem Topzera e vai pra cima, Marcelão. O que esperar de hoje, Marcelão? E vai ter aquele joguinho entre eu e você hoje de novo? Vai ter aquele joguinho? Quem que vai ganhar? Sem dúvida nenhuma, né, Roupineira? Assim, pra mim já não virou jogo, virou passeio. Quer dizer, pra mim tá uma diversão, né? Uma diversão pura. A torcida, a gente torce pela brincadeira aqui, mas é pra dar apoio pros times também, porque a torcida é totalmente importante, por isso que a gente tá sempre pedindo o apoio do chat aí. Um salve também pro Giovanni, e pediram aqui pra eu mandar o modo princesa. Ah, meus amigos, vamos fazer um combinado? Vamos fazer um combinado? Se a gente tiver algum subscriber, algum sub, seja de Twitch Prime, seja um sub normal, ou então 100 bits aqui, a gente ativa o modo princesa e vai fazer uma torcida divando aqui nessa transmissão sensacional. Vamos fazer esse combinado aí? Eu acho que é no mínimo justo, né, na Vopineira? Mas é isso, meu amigo. Vamos já daqui a pouquinho, Vopini. A gente vai deixar para escolher nossos times no chat. O que você acha? A hora que começar a partida, a gente vai no chatzinho ali, você escolhe o seu, escolhe o meu, tá tudo certo. Ah, vamos mandar aquele suspense pra galera, né? Vamos mandar aquele suspense pra galera pra ver o que o pessoal vai achar. Qual time a gente vai torcer, Marcelo? Porque já tá no finalzinho, já tá, não tem. Perdeu, vai pra casa, já fica assistindo a News Cup aqui, já fica só olhando qual é o próximo jogo, porque não tem jeito. Perdeu, junte-se com a gente a tomar aquela coquinha e um pão de queijo com a gente, meu parceiro. Não tem jeito. E eu vou falar pra você, a galera do chat tem God aqui, ó. O GS, GS, grande GS. O Matheus STL também tá aí. O pessoal joga demais, são grande champion. Grande champion que joga. Esses são Grand Champions de verdade. Não é tipo eu que às vezes subo pra Champion e carregado, né, Marcelo? Pelo amor de Deus. Eu tenho que ver mais aquela seu tutorial de kickoff, Marcelão. Mandou bem naquele tutorial, hein, meu parceiro? Ah, fica tranquilo que em breve a gente passa de novo. Aí você assiste mais uma vez. Quem sabe agora vai. Mas vamos fazer o seguinte, Vopineira. Vamos aprender com quem joga de verdade? Vamos pra primeira partida, pra primeira semifinal dessa Série C. Aqui e agora, meus amigos. Partiu o jogo. Ora, sejam todos bem-vindos aqui a mais uma News Capos da Série C. Tenho aqui a companhia aqui do Taz, ajuda-me aí que a garganta de ontem quase foi à vida, meu Deus. Foi uma grande fase final da Série D. Hoje vamos ter aqui na disputa, já aqui na fase final da Série C, a Only Sports e a Freestyle. Portanto, são duas grandes equipas. O que é que se espera disto para hoje? Boa tarde a todos os fãs do esporte. Hoje estamos aqui... E olha, novamente, né? E olha, eu espero um jogaço, né? Porque, afinal, é Série C, meus amigos. E eles vão vir com tudo, eles não querem perder. Eles querem passar pra final e ser campeões. Então, eu tenho certeza que eles treinaram muito e vêm com tudo. Bora pro jogo, olha o kickoff. O kickoff agora começou já de seguida, já estamos a ver a equipa da Freestyle da Agri, agora já para cima, já estamos a ver aqui o capitão, tentou agora fazer o remate, também não conseguiu, a bola agora já arranca para a frente, vamos ver como é que agora vai acabar, o Galdor conseguiu agora cortar novamente, a bola continua agora a girar, estamos a ver já o jogo da Série C a começar, já bem animado, estamos a ver agora a equipa da Only agora passar para o ataque, vamos ver como é que agora vai terminar, tentou agora fazer um aéreo, passou o primeiro gol e passa por cima, novamente a conseguir passar por cima do travessão, a equipa da Only a começar a ser mais perigosa nesta partida, atacando novamente. Sim, fazendo muita pressão e olha só, vamos ver, alguém pode dancar essa bola, mas não tinha ali, parceiro. Deu oportunidade pro time da Freestyle atacar. Pode vir agora pro Pedro. Bela defesa do Might, hein? Olha, e começar já com uma bela defesa, mantendo agora a equipa bastante estável. Vamos ver como é que eles vão reagir a partir daqui. A equipa da Freestyle bem tenta passar para o contra-ataque, não está a conseguir implementar o seu jogo. O Buster está a aproveitar para fazer a pressão, bem agora novamente afastado. A equipa da Freestyle está a começar a passar mal. E olha só essa jogada do time da Only, eles estão pressionando mais, estão mostrando uma superioridade pequena, mas olha, talvez o time da Freestyle quer jogar no contra-ataque, e assim sai muito gol, hein? É mais, e nós vamos a ver agora, finalmente parece que a equipa da Freestyle está a encontrar a melhor tática para começar a incomodar a equipa da Only, que neste momento está
de repente a começar a dominar novamente, outra vez atacar, vai ser o primeiro gol e bela defesa do Capitão. Novamente agora por cima do travessão, Buster bem tenta, vai ser agora, e é mesmo, tanta pressão, eles ameaçaram e conseguiram. Um belo gol ali do Kakurusoko, uma bela defesa do Capitão ali primeiro, só que meu amigo, a bola sobrou ali, simples pra ele, tinham dois defensores da Freestyle ali, eles não conseguiram dar um predict nessa bola, hein, 1-0 pra Only. Portanto, agora o Only, agora apareceu muito bem na partida. Já tínhamos dito que eles estavam muito bem e eles mostraram porquê. Eles conseguiram pressionar de tal maneira a equipa da Freestyle que complicou agora a sua vida. Vamos ver como é que agora vão reagir a partir daqui. Estamos a ver novamente agora a equipa da Only tentar passar para o contra-ataque, mas desta vez a equipa da Freestyle já está a pressionar muito mais. Estamos a ver o Buster tentar fazer uma jogada individual, também não conseguiu. Será que a equipa da Freestyle vai encontrar as armas necessárias para contra-atacar esta equipa da Only que está on fire? É, e olha, só pode ser o gol. Ora, essa é a resposta! A resposta Capitão às minhas perguntas! Capitão diz assim, News, olha para mim, tenho aqui a resposta para ti. Toma lá este aéreo, este redirect, tudo e mais alguma coisa. Isto é a festa do Rocket League. E um belo passe ali do Pedro para ele, viu? Um mérito muito grande para ele, pois foi um belo passe. Vamos que corre aí. Portanto, agora novamente a partida, agora a ficar cada vez mais equilibrada. A equipa da Freestyle já se está a encontrar. Pedro está agora a tentar ver se consegue levantar. Gounder acabou de falhar no aéreo. Pode ser que agora a equipa da Only aproveita, mas é agora o Pedro que aparece para fazer a pressão. Bola agora no centro, como é que vai terminar? A bola agora bem a ser encaminhada. Olha, peste, domina aéreo! Incrível, levando a equipa da Only agora para o ataque. Mas agora também não conseguiu muito mais. Gounder tentou fazer agora a pressão. Ainda vemos ali o Only a tentar incomodar. Mas parece que isso agora não vai resultar em nada. A equipa da Freestyle conseguiu defender e tentou passar já para o ataque, o Capitão ainda manda para o centro, será que o Pedro vai conseguir? Mas parece que não, que agora foi o Kikuru que conseguiu acompanhar bem aquela bola, conseguiu defender, bem defendido agora pelo Gounder, que agora novamente o Capitão tentou dominar, mandou agora para o centro, como é que agora vai terminar? Bola agora bem levantada, Gounder a conseguir, mas houve ali uma falha de comunicação com o Pedro, no entanto Pedro conseguiu passar com o Capitão, o Capitão procura novamente Pedro, Pedro pode lá chegar, e belo corte novamente agora pelo Minty. Será que a equipa da Only agora está a começar a sentir a pressão? É, e olha só, pelo que percebemos, a partida ficou bem equilibrada depois desse gol. E o empate ficou, olha só, agora vamos ver a oportunidade, bela defesa ali. A partida está bem equilibrada, os dois times estão jogando bem. A equipe da Freestyle parou de jogar no contra-ataque, foi pra cima e está atacando mais. Portanto, agora a equipa da Freestyle já voltou outra vez a recuperar. Eu quero ver o chat. Taz, chamem o chat. Marcelo, fazem um pedido ao chat para o chat começar a animar, se faz favor. Queremos ver o chat agora a vibrar pelas equipas. Marcelo, uma palavra rápida. Manda a torcida aí, quem que vai ganhar é Only Esports ou Freestyle, eu já tenho a torcida, aí você? Não visto bem, Marcelo, mas acabamos de ver agora o gol da Only ser anulado pelo seu próprio jogador da equipe, que é isto? É, ali uma falta de sorte ali, agora a Only pode ser, não, sobrou, não tinha ninguém ali pra completar a jogada, é lógico, tinha uma na defesa ali, veio defendido por Kakurusoko, agora eles estão ainda em cima, não teve contra-ataque ainda, bola no pé da Only, hein? Vamos ver que eles vão decidir. Olha ainda, vamos ver se sai o gol. Não, bem defendido ali pelo time da Freestyle. Portanto, a equipa da Freestyle tenta passar agora para o contra-ataque. Não está a conseguir fazer muito mais do seu jogo. Olha, a Freestyle a cometer um erro. Pode ser. Não. Meu Deus, o que é que se passou aqui? Uma jogada incrível ali, um erro do capitão ali. O Kakurusoko aproveitou bem, mas o Pedro fez um rara save ali maravilhoso, mas não foi forte o suficiente. Veio o Buster e olha, bustou essa bola pra dentro. 2-1 pra Only, 40 segundos, hein? Estão a dizer, manda Buster, mas mandou, foi uma grande bujarda para o gol. A bujarda a aparecer nesta partida. Bujarda para cima é o que a Only está a fazer agora. A equipa da Freestyle vai ter que fazer jus ao seu nome e começar a pensar. Qual é que a sua habilidade que vai utilizar? Bola agora a ser agora chutada, a Freestyle novamente agora a andar com o capitão. Agora será que ele vai conseguir? Estamos a ver aqui o Kakiruso está agora a pensar, o que é que vou fazer a partir daqui? Deixa-me ficar na defensiva. Estamos a ver a Only a tentar ver se aguenta agora o resultado. Gounder a tentar ver se manda aqui para o Capitão, também não consegue. Olha os 10 segundos finais, pode agora acabar a primeira partida. Será que o Kakiruso vai agora fazer a geneira? Parece que não, prefere jogar seguro. Vai agora o Only levar a primeira partida, ainda não acabou, calma. A bola ainda tem que ir no chão, ainda não acabou esta partida. Podemos ver uma jogada milagrosa, que é isso que a equipa da Freestyle precisa. Tentou levantar, vai acabar, ainda não acabou, calma.
calma, a bola ainda continua a girar, ainda podemos ver aqui milagre, será que vai terminar agora? Estamos a ver agora o Pedro tentar encaminhar, será que ele vai conseguir? Bola agora no centro, basta agora o Ganda dominar e acaba mesmo! Only então levar a primeira partida, e que partida que nós assistimos aqui, hein? Foi uma partida muito bem elaborada por parte desta equipa. Estamos aqui agora, neste momento, estás a ver aqui duas equipas com muito potencial que já estão a disputar para tentar ir para a Série B. Portanto, o que é que achas desta primeira partida? É, eu achei um jogaço, né? Foi um jogo mais de reconhecimento. Teve poucos gols, 2-1, né? E olha só, as duas equipes jogam bem, muito bem. Não tem nada decidido ainda, pode dizer, a Freestyle tem chance. E eu tenho certeza que eles vão vir com um jogo diferente. Eles começaram no contra-ataque e viu que não deu certo, tomaram o gol. Depois eles partiram para cima, fizeram o gol. Depois eles ficaram meio acanhados e tomaram outro gol. Então, eu creio que agora eles vão vir para cima e o jogo vai ser totalmente diferente. Ora, isso é que se espera. E vocês, chat, o que é que vocês acham? Vai haver diferença agora por parte da equipa da Freestyle. Quero ver agora quem está a suportar a Freestyle para começar agora a dar o seu apoio. A vossa equipa precisa de vocês. Portanto, entretanto, também, Marcelo, muito rapidamente, alguma coisa no chat? Comunico. Marcelo, estás por aí? Estou aqui, Nils. O Nick e o Cabolo estão aqui acreditando na Freestyle. Vamos ver se eles vão conseguir virar essa partida aí. Ainda tem muito jogo, é melhor de 5. Quem fizer 3 leva, então ainda tem chance, Freestyle. Vamos que vamos. Ora, muito bem, as equipas já se estão a posicionar. Vamos então voltar agora para o estádio. Taze, então estás pronto para este segundo jogo? Sim, meu amigo, vamos lá para esse segundo jogo. Eu espero que o time da Freestyle venha com uma estratégia diferente. E olha, já começou perdendo o kickoff, mas já veio voando ali, ó. Portanto, agora a equipa da Freestyle agora para levar o... Ai, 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 entrou mesmo! Que maneira espetacular de começar esta partida! E foi um belo gol ali, olha só, do Kakiru Soki, ele deu um redirect sem ângulo. A trave o ajudou e a bola foi lá dentro, meu amigo. Já começou com 1-0 a Only, a Freestyle vai ter que ativar sua muralha. Portanto, agora a Freestyle precisa agora de recuperar, vai ter que tentar ir atrás do prejuízo. Como é que vai ser a partir daqui? A equipa da Only tenta mandar para o centro. Pode-se acabar agora, atenção! Que bela defesa agora do Pedro! Gounder agora está a pensar com o que vai fazer a partir daqui. Minkty já começa agora a levantar a bola. Bola outra vez a circular, bola a ir para o centro. Gounder agora tenta fazer a pressão, bem agora a ser chutada. Estamos a ver agora a Only para o ataque. Olha que belo passo, o Minkty pode aproveitar. Tenta fazer um double touch. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Que jogada que este homem fez! E que bela jogada ali, o Kakiru Soko, eu não sei, parece que ele quis dar um passe, que aquilo ali foi por querer, e o Might, meu amigo, o que que foi isso? Um dunk maravilhoso lá no cantinho, nossa, maravilhoso gol, 2-0 pra Only. Meu Deus, que maneira, olha, meu Deus, será que cometeram um erro outra vez? Não, não caíram, foi no fake. A equipa agora, a Freestyle tentou fazer o fake, bela defesa do Gounder, nem sempre na linha de golo. Isto agora ficou aceso, a equipa da Freestyle está a começar a ficar perdida, porque a equipa da Only não está a parar de fazer a pressão, estão a fazer um jogo de arrepiar. Então este segundo golo foi incrível. Incrível, sim, agora o time da Freestyle achou o espaço ali, está tentando atacar, mas eles estão meio acanhados, parece que eles sentiram esses dois gols. Mas vamos ver se eles conseguem diminuir esse resultado aí para estar vivos ainda nessa série de MDC. Portanto, o Capitão agora já está a tentar acalmar, tenta agora pensar o que é que vai fazer a partir daqui com o jogo. O Pedro a conseguir levantar, vai agora por cima da travessão, bem agora cortada esta bola. Será que o Pedro agora vai conseguir? Bola agora seja já centrada, bola agora para o centro. Gounder agora procura alguém da Freestyle, Freestyle já começa a recuar. Estamos a ver a equipa da ONU, tenta passar para o ataque. Pedro com calma, está a pensar, calma, equipa, vai Capitão. Capitão também não consegue nada tirar a bola dali. A equipa da ONU continua a fazer agora a pressão. A equipa da Freestyle está a pensar o que é que vai fazer a partir daqui. Bola agora no centro, será que eu vou conseguir cortar? Conseguiram, sim senhor, o Buster agora está a procurar, vê se consegue cortar esta bola, também não consegue. Pode ter feito um bom passe, mas já foi cortado pelo Capitão. Olha agora o contra-ataque da Freestyle, mas já está o Migdy para resolver. É, eles, o time da Only está muito bem posicionado, sabendo counterar todas as tiradas ali do time da Freestyle. E olha a oportunidade de gol ali, muito bem o Pedro. E o time do Freestyle tem que sair ali com tranquilidade para conseguir fazer um contra-ataque aí, pois não está conseguindo. Portanto, agora estamos a ver agora o jogo novamente a aquecer. Estamos agora a ver Migdy tentar fazer uma jogada individual novamente. Bem agora cortada, bem a bola a ser aliviada. Estamos a ver agora o Pedro agora tentar... Olha, passou pelo primeiro, mas acabou por não seguir pelo segundo. Migdy novamente! Ai, que defesa do Gounder novamente! Este Gounder tem sido incrível! Tem sido um grande goleiro! Sim, ele e o Pedro ali atrás estão salvando tudo, não deixando acontecer o 3-0, porque a equipe da Only está fazendo muita pressão.
mas eles estão sabendo cadenciar essas defesas aí. Agora só falta eles ter tranquilidade para achar um contra-ataque aí. Capitano ainda levou ali um bumpzinho do seu teammate, não correu muito bem. Capitano agora tenta agora seguir para o jogo, novamente o passo, olha o Pedro! Mas agora bem afastado novamente, estamos a ver a onda e passar para o ataque. Kikiru está a procurar agora passar para... Oh meu Deus! Quase enganava, viste bem esta jogada? Sim, é uma jogada de skill, meu amigo. É digno de finais. É, o time, os times com maior skill chegam às finais, não tem jeito. E fazendo essas jogadas aí que resultam em gols, hein? Vamos ver a pressão da Only. Podia ter um redirect do Buster ali, mas ele errou. Portanto, agora Kakiru. Oh, bem, agora cortado novamente pelo Captain. Bela defesa. Gander agora passa para o ataque. Gander está agora à espera para passar para o seu teammate. Pedro, Pedro a ser agora apanhado pela ratoeira da equipa da Only, que passa já para o ataque. Agora é a vez da Freestyle tentar passar agora para o contra-ataque. Only bem, tenta agora fazer a pressão. Estamos a ver o Gander. Oh, meu Deus, pode ser! E é mesmo! Nossa Senhora! Esta equipa da Only tem com cada jogador com uma habilidade estrondosa. E que habilidade, olha o que o Buster fez, meu amigo. Lá do cantinho, sem ângulo. Eles estão gostando de fazer gol sem ângulo, viu? 3-0. Novamente agora 3-0, a faltar 1 minuto e 28, a equipa da Freestyle vai ter que fazer mais. Será que agora vai conseguir fazer o gol? Oh meu Deus, que golo! Que grande resposta, o que é que se pode dizer quanto a isto? Foi uma resposta espetacular. Bujarda incrível lá da defesa do Pedro e meu amigo... Que curva! Ela foi lá no cantinho, não teve para os defensores. Eles acharam que eles iam defender, mas não teve jeito. Diminuiu a Freestyle 3-1. Portanto, agora novamente estamos a ver Pedro a tentar fazer pressão. Pedro agora está a sentir que a Freestyle pode fazer a recuperação. Olha o Buster! Diz que não! Que isto? O Buster tinha errado aquele redirect lá atrás, mas agora ele falou assim, não, manda aí, Kuro. O Kuro mandou e ele veio, olha, com o carro invertido. Maravilhoso! Que golaço, gol digno de Série A, 4-1 para a Only. Só estamos a ver a reação do público, é como a minha, estamos de boca aberta, não sei o que quer dizer. Está a ser um jogo estrondoso por parte da equipa da Only, que volta a marcar, 5-1, eles não param. Kakiru soco novamente, o que é isso? Ele está sendo o homem do jogo, muitos passes, ele está jogando muito e agora ele fez o dele, é o segundo dele na partida, está jogando o fino. Marcelo, diz-me rapidamente, como é que está a reação do chat perante este domínio da Only? O chat está aqui puxando o nosso querido Saltibang e gritando Golago, Nils! Está um show isso aqui. Está um show de que maneira e Golago! Para o nosso grande amigo Salt, que também é narrador da Newscam, mas deve estar afastado por questões pessoais. Agora segue novamente agora o Capitão, que agora chuta, vai ser e é mesmo 6-1! E isto agora de repente complicou para a equipa da Freestyle. Mais uma vez, olha o Might Double Tap maravilhoso lá naquela velocidade, lá no meio do gol. Não teve para defesa, a Freestyle estava avançada. E olha, 6-1 com 46 segundos para terminar. Portanto, agora 6-1, a faltar 46 segundos. A equipa da Freestyle agora pode, agora está a complicar. Bola ainda continua ali a circular. Como é que agora vai terminar? Buster agora está a tentar. Bem, agora ser chutado pelo Capitão. Migdi está agora a acompanhar agora pelo Busto. Kakaru tentou, também não conseguiu. Migdi agora fazer um belo corte. Bola agora novamente para o centro, novamente a andar. E bem, agora afastar a equipa da Freestyle. Pelo menos tenta um golo para tentar se animar. Também não está a conseguir. Estamos a ver agora o Pedro. Pedro, não! Não faças contra, amigo! Calma! Agora mandou agora uma bujarda. Pode agora terminar. E agora não conseguiu encontrar o Buster. Buster agora estava ali muito bem posicionado, mas já não estava na direção certa para a bola. Novamente agora estamos a ver a onda e procurar do 7-1. Será que vai haver 7-1 nesta partida? Parece que a equipa da Freestyle não quer isso para ela. Tenta! Olha o Migdi! Olha o Migdi! Oh, Migdi que é mítico! A fazer o Brasil-Alemanha! 7-1! É, o 7-1 is real e com um golaço do Mike novamente. Ele está mítico, meu amigo, como diz o Nils. É isso mesmo, está jogando muito, foi pro MVP e com qualidade. E de que maneira será que eles vão ficar por aqui e ainda está um minuto a zero? Cá está então, sim senhor, a ser oficial, Only Sports já com 2-0 e ainda falta uma partida. Tenham calma, porque isto não está nada perdido, nós sabemos disso. Tudo acontece desta maneira, agora pode estar a correr mal, mas a seguir pode correr bem, Taz. Portanto, calma, calma, ainda há muito jogo pela frente, as coisas podem correr bem. Portanto, agora, Taz, o que é que tens a retirar deste primeiro jogo?
É, esse jogo a Only veio mais tranquila, né, por ela ter ganhado o primeiro jogo, então ela conseguiu fazer mais jogadas, jogadas à vontade, jogadas bonitas. A Freestyle veio mais nervosa, não conseguiu entrar muito bem na partida, e aconteceu o que aconteceu. É, foi um resultado bem, bem longo, né, bem distante do outro, e mérito pra Only, jogou muito mais. Eu acho que o Freestyle agora tem que se acalmar, melhorar a sua defesa, sempre deixar um atrás e saber atacar com qualidade, aí ele pode ganhar. Portanto, agora sim, senhor, agora temos de tentar ver como é que agora vai ser a reação. Para já, Marcelo, reação deste segundo jogo por parte do público. É, Nilson, agora o pessoal já está aqui participando e mandando freestyle take my energy, porque ainda dá tempo de virar 2-0, mas precisa de 3, então vamos que vamos. A torcida aqui, todo mundo ficou louco, foi com 7-1, porque o brasileiro nunca vai esquecer do 7-1, né, Nilson? Mas vamos que vamos, hein, freestyle take my energy. Olha, também eu acho que eles vão ter tempo, porque o servidor acabou de cair em princípio. Pico agora entrou em modo manutenção, portanto vamos ter servidor. Portanto, em princípio ainda há tempo deles começarem a repensar na jogada. Vou só aqui confirmar com os admins, entretanto passo para ti, Marcelo, está bem? Vamos lá, Nils, a gente continua daqui enquanto refaz o servidor rapidinho ali, vocês sabem como é que é, de vez em quando é um problema técnico, mas é rapidinho pra gente resolver, e aí, isso aí é bom pro time da Freestyle, né, Volpini? Vão ter aí pelo menos um minutinho pra conseguir respirar, conversar, que agora o importante é, duas partidas já passaram, deixa pra trás, as próximas. Vamos melhorando, pensa nas jogadas e dá tempo de reverter. É isso aí, Marcelão. Ontem a gente viu o pessoal que perdeu o primeiro jogo de goleada, foi tipo 6-0, 5-1. E no segundo jogo, eles conversaram entre si e mexeram na estratégia certa. E teve uns até que conseguiu um empate e outros até viraram o jogo, o segundo jogo. Hoje, eles têm que tirar de lição isso aí. A Freestyle tem um ótimo time, o pessoal é muito bom. Nós vimos até no primeiro jogo desse jeito. O pessoal tem uma team play legal. Só que a Only desse segundo jogo viu a estratégia certa, foi na estratégia certa e na estratégia eles ganharam e também nas jogadas que, ó, Marcelão, eu tava toda hora, falei, caraca, moleque, você tá doido, hein? Rapaz, vem pro FlyPigs, moleque solto. Rapaz do céu, top demais, Marcelão, eu curti demais, pra mim até agora, o melhor jogo até agora. Galera, eu queria só passar pra vocês certinho, se você tiver aquele sub, aquele bits sobrando, manda pra aqui e a gente vai mandar um AD que ajuda muito a comunidade da Rocket League, não só a News Cup, mas a comunidade inteira a crescer. E se puder tá assistindo até o final pra gente, a gente agradece muito, né, não, Marcelão? Exatamente, Robineiro. O AD é rapidinho, é coisa de 5, 10, no máximo acho que uns 15 segundinhos ali. É um negocinho só para passar aquela propagandinha. Ajuda muito toda a comunidade, ajuda a Twitch, ajuda a Rocket League, News Cup, ajuda tudo. E aproveitando também, quem tiver um subprime aí, a inscrição Prime da Twitch Prime sobrando, quiser mandar para aqui para nossa querida News Cup, a gente vai receber de muito, a coração aberto. Tem os bits também, às vezes o pessoal gosta de mandar. Estaremos aqui e, como já dissemos aqui, quem mandar aquele subzão, talvez eu ative o modo princeso, já conhecido por muitos, duvidado por todos, mas estaremos aqui, meu amigo, é isso aí. E aí, o Might chegando aqui também no nosso querido chat, é isso aí, Might. Comeu a bola nessa partida aí, hein? Vou falar pra você, o Vopini queria que você ficasse no lugar do Zé, no lugar da FlyPigs lá. Não sei se vai ficar, mas, mas fica a ideia, né? Fica a ideia. Mas é isso aí, gente. Esse é o adesinho rapidinho aí, só pra dar aquele suporte e tudo mais. Eu sei que não vai pra todo mundo, então a gente continua aqui falando. Tem gente que consegue assistir, tem gente que não assiste. Mas até onde eu sei, já acabou. Já passou o AD, tá tudo certo. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Isso ajuda muito toda essa comunidade aqui e a gente trazer cada vez mais qualidade pra esse nosso torneio. Sensacional, né, Roupineira? Marcelão, o que eu gostei muito, e o que eu gostei muito dessa partida, e eu quero ver jogo, meu parceiro. Deus, é com você, meu parceiro. Ora, já estamos de regresso, as equipas demoraram um bocadinho a entrar no servidor, mas já estamos aqui prontinhos, só estamos à espera que agora eles entrem, de facto, aqui para o jogo. Vamos para o que interessa, que é Rocket League novamente, já estão aqui a entrar em campo. Taz, como é que achas que vai ser este terceiro jogo, que pode ser o último? É, pode ser o último, a Only veio para jogar o jogo perfeito, né, para terminar com essa série, mas nada perdido para o Freestyle ainda, eles ainda têm chance, e eu tenho certeza que eles vão vir, olha só, e eles vão vir com tudo, tentando errar o mínimo possível para ganhar essa partida aí.
Portanto, agora novamente agora a bola sendo agora centrada. Como é que agora vai terminar? É isso que agora não sabemos. A equipa da Only agora bem tenta agora se esforçar novamente. Bola agora a ser bloqueada. Estamos a ver agora o Pedro. Pedro agora tenta mandar para o centro, também não consegue. Estamos a ver agora o Kikiru. Kikiru agora tentou procurar fazer agora o passo. O Capitan novamente. Estamos agora tudo em aberto. Bola agora do Gaunda. Gaunda agora bater no travessão. E agora bem agora a ser chutada. Novamente agora a bola agora sendo centrada. Como é que agora a equipa da Only vai conseguir? Bem agora e belo passe! Novamente a mostrar o team play. É, eles são muito de team play. Olha o Viteco que ele fez, meu amigo. Ele tirou de duas pessoas e deu o toque pro Buster. O Buster completou. Eles jogam muito. Esse time da Only está de parabéns. Mas o time da Freestyle também é um ótimo time. Eu tenho certeza que eles vão tentar contestar esse resultado. Bem, agora o Kaku a tentar ver se consegue. Bola agora no centro. Vai ser mais um golo. Nem deu tempo para respirar. Já está 2-0. É, no kickoff ali, olha, o Buster conseguiu dar um bloqueio muito bonito. O Kakiro Soco veio, a bola sobrou pro Vitek e ele pôs lá dentro, meu amigo. 2-0, Only jogando muito. Portanto, agora estamos a ver 2-0, 4 minutos e 15. Tudo agora está para estar em aberto com a equipa da Freestyle. Bem agora no kickoff, a equipa da Freestyle tenta agora passar para o ataque, também não consegue. Bem bloqueado agora pelo Buster. Bem novamente agora o Karu a tentar ver se consegue fazer algo daqui, também não consegue. Gaunder ficou agora a olhar a equipe da Freestyle, tá a começar a complicar. É, olha só agora, pode ser um ataque, olha o 1v1, o Vitek ali estava para defender, olha só, quase que teve um redirect ali maravilhoso. O Buster tentou dar um pinch ali, não conseguiu, pode ser um contra-ataque da Freestyle agora. Portanto, agora estamos a ver novamente Kakiru, soco, dá tenta ver se consegue. Portanto, agora Capitão está a ver se consegue tirar o perigo da equipa da Freestyle. Novamente, não puxou ali muito bem no seu air deck. Tentou, mas não conseguiu dominar. Estamos a ver neste momento a Buster novamente a conseguir fazer a pressão. A equipa da Only continua a dominar esta partida. É, e olha só, pode ser mais uma jogada. O Capitão estava ali para tirar, mas ali estava o Buster para contestar. Vamos ver, tá aqui no Kakiru Soco e é gol! É dele, meu amigo! Kakiru Soco com o toque, com o passe do Buster, maravilhoso! Portanto, agora 3-0 e agora mostra perfeitamente que a equipa da Only quer realmente chegar à final e quer já ficar com a sua passagem para a Série B já garantida. Enquanto que a equipa da Freestyle precisa de começar a repensar na estratégia. Ei, eles precisam ter um domínio ali, olha o ceiling do capitão, bem defendido ali, mas eles precisam ter uma calma agora, porque tá 3-0, pode ser mais um gol do Vitek, e foi! Que grande jogada que foi esta, a equipa da Onda não para de surpreender, eles têm já o trabalho de casa feito, olha para isto, se não fosse um, era o outro que já marcava. É, e ali no erro da Freestyle lá do ataque, eles não conseguiram voltar a tempo para defender. Eles têm que parar, repensar, mudar a estratégia, porque temos 3 minutos de partida ainda, tudo pode acontecer. Portanto, agora novamente estamos a ver o jogo a continuar. A equipa da Freestyle vai ter que repensar a sua estratégia. Vitek novamente a tentar mandar para o centro, também não consegue. Gaunder está agora a pensar como é que agora vai começar a fazer a sua dupla com o Capitão. Capitão tentou, também não consegue. Vitek procura agora cortar a bola. Gaunder a tentar ver se consegue lá chegar, também não conseguiu. Portanto, agora novamente a equipa da Only passar agora para o ataque. E eles parecem um trator, eles não param de acelerar para cima do seu adversário. É, e olha só a pressão da Only ali, mas o time da Freestyle começou a se dar bem ali na defesa, e agora eles têm que planejar um ataque muito forte ali para diminuir esse resultado e ter a chance de empatar o jogo. Basta agora fazer o centro agora para o centro, o Capitão conseguiu cortar, pode ser agora a melhor oportunidade da equipa da Freestyle, que já está a fazer Freestyle, e agora bem o Vitek a responder novamente, que belo trabalho, e olha que agora o Pedro pode responder, que belo remate, mas não surgiu da melhor forma, olha que o Galder já estava ali prontinho para fazer o seu airshot. É o que a gente disse, o time da Only é muito bem, a formação deles é muito boa, tanto defensiva quanto ofensiva, eles sabem atacar, sabem o tempo de voltar, sabe o tempo de dar passe e é por isso que eles estão ganhando de 4-0. Portanto, estamos a ver novamente Kakiru Soko a tentar ver se consegue pelo menos fazer alguma coisa, mas também não consegue. Isto sim, a Only já começa a mostrar Freestyle nesta partida. E de que maneira? E agora Freestyle quase respondia! De volta, Pedro a surgir do nada e fazer um belo airshot, mas acabou por ser também uma grande defesa. Pode ser agora sim. O gol e é mesmo, 5-0. É, e ali está, 5-0, foi tentar tirar ali o Galder,
Eu acho que foi o Galder e o Buster veio e não deixou. A bola sobrou ali mesclada no meio da área. Ele veio, deu um chute, não tinha ninguém no gol, meu amigo. É 5-0, 1 minuto e 20. Portanto, 1 minuto e 20, achas que ainda é possível? Olha, na News Cup tudo é possível, meu amigo. E eu não duvido de nada, viu? O time da Freestyle pode mudar o jeito de jogar aí, pode achar 5 gols aí nesses 1 minuto. Portanto, agora o Gaudner conseguiu fazer um bom bloqueio. Marcelo, a reação do público é ou não para manter a equipa da Freestyle a tentar fazer a recuperação em tão pouco tempo? Por enquanto a torcida está mais pro lado da Only News. O pessoal está achando que vai rolar Brasil e Alemanha de novo. Vamos ver, vamos torcer. Portanto, comecem agora a fazer as vossas apostas. Brasil e Alemanha, cabo eu, 6-0. Será que vai acontecer? Público, comecem a votar. Acham que a equipa da Freestyle vai conseguir parar este ímpeto? Sim ou não? É, um belo passe ali do Cacruçoco e um golaço. Ó, um belo passe, isso mesmo. E um golaço, olha, 6-0, né? Eu acho que pode dar o 7-1, hein? Mas para isso o time da Freestyle tem que achar um gol. Portanto, agora a equipa da Only passa outra vez para o ataque. Público, começa a interagir, que o Marcelo vai estar aí para também vos encantar. Segue agora a partida. Estamos a ver novamente agora fazer um remate. Será que agora vai conseguir? 30 segundos de partida. A Only tenta fazer a implementação de pelo menos mais um ataque. Também não conseguiu. Gaudner ficou à espera. Podia ter aproveitado esta falha, mas acabou por decidir ficar na área defensiva. Ele agora chutou da pior forma, mas agora já está ali o capitão a resolver. Gaudner novamente a falhar na bola. Podia ter marcado. Olha o gol com contra, mas não! Tentou agora dominar a bola, bem capitão, agora levantar, ainda continua um perigo ali para a parte da Only. Bounder agora tentar, manda para o centro, olha, passar o gol e é mesmo! 7-0 no minuto 0! Cá está então! Que jogo por parte da Only! Demolidores! Mais uma vez um passe do Buster para o Cacruçoco e ele aproveitou de uma linda forma. E olha, 7-0, dominou a partida toda, tá jogando muito, né? Passou com qualidade, vai dar trabalho na final. É verdade, vai dar trabalho na final, mas calma aí. Ainda há muito jogo, ainda vamos ver agora a próxima semifinal. Esta final de certeza vai dizer muita coisa. Quem é que vai ser o campeão, Taz, na tua opinião? É isso que vamos ver já nos próximos jogos. Mas entretanto, Taz, diz-me só o que é que achaste desta partida para passar para o Marcelo. Essa partida foi uma partida como a segunda, né? Eles dominaram bastante desde o primeiro minuto. Eles dominaram. O time da Freestyle ficou bem perdido. Parece que quando o time perde a primeira, eles ficam muito nervosos, né? Eles ficam meio acanhados, eles não sabem o que fazer. Eles tentam contestar a estratégia do oponente, mas eles não conseguiram. Então foi como o segundo jogo, eles dominaram o jogo todo. Parabéns ao time da Only, jogou muito, né? E o time da Freestyle também joga muito, só basta treinar um pouquinho mais. É verdade, e já agora, quem é que vai ser, quem vai aparecer no clipe? Porque já de seguida vamos dar o replay do melhor momento da partida. Qual será esse? Marcelo, vou passar para ti. É isso aí, Nils. Já a gente vai ter o highlight dessas partidas sensacionais aí. E é exatamente uma chuva de GG aqui no chat. É isso aí, é exatamente o que a gente queria falar. Segunda, terceira partida, a gente viu aí um domínio do time da Only, jogaram certinho. Eu compreendo que, olha, os três jogadores da Only, vou primeiro, individualmente jogam muito bem. Então a gente, o time da Freestyle tinha que marcar carrinho a carrinho ali, nada fácil, conseguiram se virar bem no final, mas a primeira partida foi perrengue, eles ganharam nos últimos segundos, então o time da Freestyle tem qualidade, tem tudo para conseguir ganhar esse torneio aí numa próxima oportunidade, e já estão de parabéns só de chegar na semifinal, já são muito bons jogadores, jogaram demais. E vamos fazer o seguinte, já vamos passar o highlight das nossas partidas sensacionais. A primeira semifinal de hoje, dessa final da Série C, foi um golaço do nosso querido Vitek, vamos que vamos, highlight. Que vai ver 7-1 nesta partida. Parece que a equipa da Freestyle não quer isso para ela. Tenta! Olha o Mikti! Mikti, que é mítico! A fazer o Brasil-Alemanha! 7-1! É, o 7-1 is real e com um golaço do White novamente. Ele está mítico, meu amigo, como diz o Nils. É isso mesmo, tá jogando muito, foi pro MVP e com qualidade. Ui, Marcelão, que golaço, meu parceiro.
Que golago, meu parceiro. Só tenho isso para falar. Mas primeiro, antes de comentar do jogo um pouquinho, Marcelão, eu queria falar que as duas equipes estão de parabéns. A Freestyle tem jogadores muito bom mesmo, viu, Marcelão? As duas, só de chegar nessa etapa que já é difícil demais, Série C, para você ver o nível que tá a Série C, eles estão muito de parabéns, treinaram muito para estar onde estão hoje. E eu queria falar que se tivesse clipe, ia ficar passando clipe um par de vezes, porque o que os caras marcaram de gol bonito, rapaz, você dava para encher uns 5, 6 clipes aqui, ó... Marcelão, vai faltar tempo pra gente ver esses gols lindos que o pessoal da Only fez, viu? Vamos passar aqui a bracket, que eu não sei falar direito em inglês. Vamos falar bracket? Bracket aqui no interior é embaçado. Aqui no interior é o bicho pega. E vamos lá, então a Only 3-0 em cima da Freestyle, estão de parabéns. E o próximo jogo vai ser a Xelum versus a Simple and Nice. Marcelão, eu queria falar que a Simple and Nice parece tipo você, humilde, né? É Simple and Nice. Moleque solto, tamo daquele jeito, hein, Marcelão? Ah, que isso, vou pedir aqui no nosso velho e bom português é simprão e bacana, né? Simprão e bacana, a gente pode traduzir isso, Simple and Nice. Vamos ver como é que vai ser essa segunda partida aí, que se eles forem simple e nice com o time da Zilum, talvez não passe, né? Tem que ir pra cima, tem que meter golago e tem que fazer uma estratégia inteligente. Mas olha, realmente o que você falou, foram muitos golagos, a gente teve redirect, teve muita jogada individual, muita qualidade individual de todos os jogadores, então tinha que marcar em cima. Qualquer errinho é gol, meu amigo, mas tá de parabéns, as duas equipes estão de parabéns, chegaram na semifinal. Muito bom, parabéns aí para Freestyle. Eu mandei aqui a minha torcida, mandei um gol Freestyle, a torcida do chat ajudou a gente também. Na primeira partida jogaram muito bem, tá certo? Mas parabéns primeiramente pro time da Only, que já tá esperando ali na final. Vamos conseguir respirar um pouquinho e preparar para essa final sensacional. Aproveitando aqui para mandar uma chuva de salves aqui no nosso chat maravilhoso. Pessoal aqui reverenciando o Vitek também, jogou muito, Vitek e o Might, sensacional. O Marcão pediu um oi. Oi, Marcão, como você está? O Layer pedindo um salve também. Um salve pro Capucci, salve, Capucci, como você está? O Raon chegando, essa aí, Nero, o Marcão, Marquinhos, hein, que isso, o pai e o filho. O nosso querido Calita aqui também, o Dave Insano, muito boa tarde para todos vocês, meus amigos. Supremo chegando, Maze. E é isso aí, vamos chegando, já vamos participando aí, mandando suas torcidas. O Might, que é um salve para o time da Might. Um belíssimo salve para o time da Might, sensacional. O Bino chegando, o Danger, é muita gente, estamos curtindo demais. O Sol tá chegando aqui também, vamos que vamos. O Pelaine, que jogou ontem na Série D, sensacional. É isso aí, meus queridos, já vai mandando a torcida para a próxima semifinal, hein? Tem o Simple and Nice e o Xelum, que vão se enfrentar daqui a pouquinho pela próxima vaga na final, meus amigos. Ô, Pineira, você ganhou essa, né? Começamos daquele jeito, meu parceiro. Claque, boom. 1-0 para o Vô Pineira. E, ó, a próxima vez deixa eu escolher, porque você escolheu errado, né? Only win. Ó, eu sou only win, Marcelão. O que é only win só hoje, né? Porque o resto da semana, os outros jogos foram tudo, ó. Deus do céu, rapaz do céu, mas eu tô sabendo, Marcelão, que tem um tutorial top aqui pra gente ver, meu parceiro, um tutorial do Arceguinho, rapaz, o cara é bom demais, e a gente vai soltar pra vocês pegar aquele jeito, como que o pessoal joga e aprender bastante, vamos ver se a gente aprende, Marcelão. Exatamente, vamos que vamos. Olá, meu nome é Arcego, e para quem não me conhece, hoje estou sendo considerado o player de maior destaque na NCC Série B. Hoje vou ensinar-lhes a como fazer o Selling Shot. Selling Shot, como o nome mais ou menos já diz, é o chute a partir do teto. Na prática, a bola é levantada no ar pelas paredes. O jogador tem como vantagem sair do teto, pois a gravidade faz com que ele saia do teto sem precisar pular. Assim, ele consegue garantir o segundo jump sem mesmo precisar de um tempo limite para utilizá-lo. Com toda a calma, conseguimos fazer um chute potente e bem colocado. Uma opção de finalização é travar o movimento final do carro com o movimento de chute. Para isso, vamos finalizar normalmente. Porém, após o carro tocar a bola, vamos fazer o movimento contrário, seja teclado ou controle. Com isso, o chute sai com mais impacto e você pode conduzir a bola ou até mesmo aplicar um dunk. Com a prática, é possível aprimorar essa técnica pelo teto, fazendo várias jogadas. Além disso, você pode utilizar essa técnica em várias outras oportunidades, sempre sabendo valorizar o teto.
É isso mesmo. Marcelão, já aprendi. Disse que aprendi, né? Depois de jogar, não aprendi mais. Mas é, eu já aprendi, Marcelão, e vou chegar igual ceguinho, moendo, filho. É, meu amigo, eu aprendi também. A prática. Agora, quer dizer, a teoria. Agora a prática eu tô devendo ainda. Vamos tentando. Cada vez que eu assisto o tutorial, eu aprendo um pedacinho a mais. E com certeza já vou fazer só golago de Cili, meu querido Volpineira. Arceguinho joga muito, aqui até o Mike falou: Arcego lindo! Se é lindo, eu já não sei, mas o carro dele é. Eu, com certeza, fiquei com muita inveja. O Dan chegou aqui falando: Volpine, the guy! Esse é brabo demais, Volpineira. Ô, é um mito. Já eu vou, fazer um carinho nele aqui. Vamos que vamos. Marcão perguntando se ele é lindo. Ah, Marcão. Você desde que nasceu, né, meu amigo? Vamos que vamos. E já temos o que aqui, Valpineira? Temos aqui quem vai para a final, quem ganha essa segunda perna da semifinal aí, meus amigos. É Xelum Esportes ou o Simple and Nice, o Simprão e Bacana. Vamos que vamos, hein? Quero ver geral votando aí no chat. Vamos torcendo para os seus times. Quem vocês querem ver na final enfrentando o time da Only, que conseguiu ganhar a primeira etapa. E, mas lembrando também que o outro time também vai disputar o terceiro lugar, que é muito importante e vale muito nesse torneio, que é o maior torneio do Brasil, né, Valpine? Ô, oh, que é isso? Esse torneio é top, a News Cup tá levando o Rocket League a outro level, né? A level up, né, meu parceiro? Que é isso, Marcelão? E eu quero o pessoal votando, e um beijo especial pro Dan. Dan, um beijo especial pra você, um beijo pro Zé, que mora junto comigo, meu parceiro, é top demais esse Zé. Zé, é nóis, meu parceiro. E vamos dar uma olhadinha aqui na bracket, meu parceiro. Vamos dar uma olhada como é que tá essa bracket. Meu parceiro, a Only... Ganhou bem ainda, jogou muito bem. A Freestyle até que tentou marcar homem a homem, mas o pessoal mandou muitos gols, muito bonito. Então a Only passou 3-0 e agora vai ter a Xelum contra a Simple and Ice. Vou chamar de Humilde, esse segundo time vai ser o Xelum versus Humilde, viu, Marcelão? É isso mesmo, meu parceiro. Esse pessoal, e só jogão, Marcelão, que é isso, rapaz? Quem vai levar aquele troféu e o prêmio, meu parceiro? É, quem será, hein? Ó, aqui o chat tá 55% pro time Humilde, eu vou chamar de Humilde, né? E contra o time da Xelum Esportes, meu amigo, vai ser aquele, e chegando Majoseira, Majô, um beijo carinhoso pra você, Majozão. Seja muito bem-vindo a esse campeonato da Série C. Que Majô, que você, olha que jogão que a gente viu agora da Only contra Freestyle. É só um pouquinho do que vai ter hoje. E olha, 55% tá dividido, hein, Marcelo? Exatamente, Valpineira, tá dividido, tá pau a pau aqui, mas por enquanto o time dos Humildes tá ganhando aqui, hein? E ô, meu querido Vopini, aí você já sabe qual time que eu vou torcer, né? Eu acho que não, a gente não precisa nem escolher aqui, porque já tá automaticamente escolhido. Eu sou o Simple and Nice desde criancinha, sou humildão, meu amigo. E eu quero ver se a Xelum, a Xelum Games, vai conseguir ganhar do nosso time da humildade. Um salve também pro nosso querido Majô. É, o Mito chegando aqui na live, gosto muito de você, meu amigo. E, segundo a torcida, Valpineira, o time dos Humildes vai para essa final, meu querido. É, isso mesmo, o pessoal confiou, viu, Marcelão? O pessoal confiou na Simple, eu quero ver. Mas dessa vez, Marcelo, eu queria 5 jogos, meu parceiro. Queria 5 jogos, então vamos pro jogo, não é? Se a gente quer 5 jogos, Nils, é com você! Ora, já estamos aqui de volta já com a Xelum Esportes e a Simple and Nice. E agora também, quem é que está aqui com muito Nice e Simple é mesmo aqui o nosso amigo Taz. Taz, como é que estás? Pronto agora para esta semifinal depois da semifinal ainda anterior que acabou de passar aqui na transmissão. Depois daquela super semifinal que acabou de passar, vamos à próxima entre Xelum e Simple and Nice. Olha, vai ser um jogaço. Os dois times querem ir para a final e eu tenho certeza que eles vão dar tudo de si para ganhar essa série. Então, vamos lá, meu amigo. Portanto, agora já estamos aqui à espera. Os motores ainda não começaram a abrir, mas, no entanto, eles já têm que começar a se mentalizar para a partida. A partida vai começar já. Os jogadores já estão entrando em campo. Está tudo a postos. Marcelo, chama o público, que agora vai começar. Rápido. Vamos, manda essas torcidas aí, gol Humildes ou gol Xelum, manda que começou a partida.
Portanto, a partida acabou agora de começar. É a segunda semifinal. Já começa com a equipa. Deixa ele agora passar já para o ataque. Também não consegue. A equipa também da equipa da Simple. A Nice. Está a conseguir defender bem. Mas estamos a ver agora o perigo a começar já para a equipa da Shellom, que não para de atacar. E olha para esta maneira. Que redirect é este? Que começo incrível. O time da Shellom começou fazendo muita pressão. E olha esse redirect do Forever maravilhoso. Já fez 1-0. Está mostrando muita qualidade. Mas eu também quero ver a qualidade dos 5 anais. Portanto, agora 1-0 a abrir o marcador e agora vai para cima da travessão. Será que agora vai conseguir? Também não conseguiu agora finalizar. Mas a equipa da Shellom neste momento está a conseguir dominar muito bem esta partida. E a equipa da Assembly Nice não está a conseguir colocar o seu jogo. É, eles ficaram meio acanhados com um gol. Quando a gente toma um gol, a gente fica nervoso e olha só a bujada da Shellom. Bem defendido ali, a Simple Nice vem no contra-ataque tranquilo, mas eu tenho certeza que eles vão se acalmar e vão conseguir entrar no jogo. Portanto, a bola já se centrar na Shellom, olha o domínio! E agora com calma, que agora o Kelly já estava ali para resolver. É, e olha só a bujada lá do céu, do Forever novamente, mas foi bem defendida. Agora o Subhouse vai tentar fazer um dunk, não conseguiu, bem defendido ali. Pode ser um contra-ataque do Simple Nice, vamos ver se entra bem defendida. Estão agora procurando agora de um empate, mas a equipa da Shellom está a conseguir, está muito mais organizada. O Kelly neste momento é que salvou a equipa já da Simple Nice, que estava numa posição bastante caricata, e novamente agora a defender. Ele está a ser o verdadeiro goleiro desta partida. Duas grandes defesas já neste jogo, salvando um possível resultado já alargado. Agora passou no travessão outra vez e a equipa da Shellom não para de ameaçar. É, a equipe da Shellom está demonstrando muita habilidade, eles gostam de fazer jogadas bonitas como dunks, passes, redirects, e eu acho que a Simple Nice vai ter que apelar para essas jogadas também para conseguir fazer o gol. Portanto, agora estamos a ver o sub. Olha o domínio! Olha o domínio! Vai fazer! Pode ser dunk! Não entrou por pouco! Que bela defesa entra agora! Que bela jogada individual! Meu Deus, que monstro! Uma bela jogada do Subhouse! Olha, ele deu um air drag ali maravilhoso, um air dribble, né? Conseguiu driblar ali. A bola pegou no travessão, voltou. O Davi Insano estava ali para completar, meu amigo. Que posicionamento. 2-0, Shellom. Portanto, agora o jogo ainda continua bem aceso. Vamos ver como é que a Shellom agora vai reagir. Bem agora este jogo novamente. Ainda falta 3 minutos de jogo. Simple and Nice vai ter que fazer as coisas de forma completamente diferente. E tenta já fazer o wall drag. E que maneira! Que airshot é este? Kelly, o goleiro, a sair do gol e dizer: agora é a minha vez de brilhar. Olha para mim. Eu consigo fazer também o que vocês fazem. Airshot, vou a caminho. Cá está então, 2-1. É uma bela jogada do Kallis Online e olha, não teve ali para defesa, a defesa estava mal posicionada, não esperavam por esse chute. E 2-1, eu sabia, eles foram pro simples. Pro simples eles conseguiram fazer o gol. Ora, cá está então, foi uma pujada aérea autêntica, devem novamente tentar acompanhar. Olha, agora podia ter sido o gol do empate. A equipa agora da Shellom está a sentir a pressão da equipa da Simple, que agora tenta ir desesperadamente atrás do resultado. Ainda falta 2 minutos e 30, tudo é possível. Estamos a ver agora o jogo a começar a ganhar mais intensidade. Novamente agora o jogo a acordar. Shellom passa agora para o ataque e Ferreira a conseguir agora cortar. Estamos a ver agora a equipa da Simple a passar para o contra-ataque. Será que eles agora vão conseguir bem afastar novamente esta bola? Kelly tenta lá chegar, tentou agora afastar, também não conseguiu. Estamos a ver novamente agora a bola a ser direcionada e agora o Ferreira até espera dos gêmeos, que agora estava quase a conseguir lá chegar, mas o contra-ataque não conseguiu agora muito resultado. Shellom tenta passar para o contra-ataque. Olha este erro que não foi aproveitado por muito pouco. Forever que teve que resolver. É isso mesmo. E agora se penasse fazendo pressão, porém vão tomar um contra-ataque agora da Shellom, que joga muito bem. Olha essa bola, ele tentou fazer um passe, ele conseguiu. Vamos ver se alguém dunk essa bola. Foi bem defendida. Forever está à espera de sub, está a tentar agora passar, também não consegue. Bem agora afastar novamente, a bola ainda continua ali a caminhar. Gêmeos não conseguiu acertar bem naquela bola, a bola ainda continua ali a circular, bola agora no centro, sub agora tenta agora marcar, será que vai conseguir? Oh meu Deus, que bela jogada individual, por pouco víamos aquele double touch, incrível. É incrível, e a Simple Nice agora está tentando atacar de todas as formas. Eles começaram a ficar melhor na partida, começaram a defender bem, atacar bem. E vamos ver se eles conseguem empatar essa partida aí. Mas agora estamos no ataque da Shellom. Olha, bela, bem posicionada a defesa da Simple Nice agora, hein?
Bora, Ever continua agora a fazer pressão. Olha, a Sheila passar para o ataque. Bate no travessão e entra! Que bela jogada! E agora novamente vamos a ver a Sheila alargar o resultado. É, o Forever deu uma dividida ali, a bola sobrou no alto, o Davi veio e olha, o Westshot sim, bem fraquinho, pegou no travessão e entrou. 3-1, Shelum. Shelum é o nome da equipa e está a mostrar que está a ter muito mais força para querer chegar à final. Não sei como a equipa da Assembly vai reagir, mas o público vai ter que animar. Marcelo, faz a chamada ao público. Eu quero ver o público a começar a apoiar cada vez mais as suas equipes. Vamos que vamos, mano, torcida, que dá tempo de virar ainda assim pro Nice, mas tá fazendo um belo trabalho o Shelum, continua assim. Portanto, o Shelum, agora a ouvir estas palavras, está a dizer, calma, Marcelo, porque nós estamos aqui a dominar e a nossa equipa também tem os melhores fãs. Será que sim, será que não? Quer ver o chat? É, isso aí, o chat maravilhoso, tá ali todo mundo torcendo e aprendendo com esses jogadores maravilhosos, olha só. Bloqueado ali o time da Simpa, nice, mas consegue dar bujada, o Davi deu uma bujada, vamos ver se alguém danca, ele marca, que defesa, meu Deus, que é isto, estas semifinais estão a mostrar com cada habilidade que uma pessoa diz, o que é que está aqui a passar? Sim, e muita habilidade do Davi ali, ele deu um dunk, quase entrou, mas a bola sobrou pro Forever ali, ele fez o 4-1, e falta só 7 segundos, Nils, parece que essa partida tá fechada. Ora, será? Portanto, agora Kelly tenta pelo menos desesperadamente marcar mais um gol, mas parece que não vai conseguir. Ferreira agora tenta agora cortar, também não consegue. Bola tentou ser afastada, bola no travessão, bola contra a vez a andar, bola por cima do travessão. Será que agora vai terminar com mais um gol? Mas não, o Shelum leva agora a primeira partida. E olha que depois de ver o que estou a ver aqui, promete ser uma semifinal bem composta. Calma, porque a equipa da Shelum ganhou por 4-1. Mas a equipa da Sample mostrou muitas jogadas, conseguiu preocupar durante alguns momentos a equipa da Shelum quando estava numa situação de 2-1, mas depois sofreu aquele terceiro golo e aquelas jogadas todas que a Shelum depois começou a construir, fez com que a equipa da Sample também fosse um bocadinho mais para baixo. Portanto, calma. Calma nesta hora, porque tudo pode mudar. E aí no chat eu quero ver as equipas a começar a receber o apoio. Portanto, Taze, o que é que achaste desta partida? Ah, uma partidaça, né? A Shelum jogou muito. A Shelum tem muitas jogadas de qualidade, jogadas que resultam gols, jogadas individuais. Dunk, eles gostam muito de fazer dunk. E dunk é uma das jogadas que mais confundem a defesa, né? Então eles estão jogando muito bem. É um momento da partida ali no meizinho, assim, para nós dominou o jogo. Então eles têm potencial, né? Só tem que pôr o pé no chão e saber cadenciar ali e fazer as jogadas de gol. Olha, muito bem. E Marcelo? Chat, como é que está a ser a reação depois deste primeiro jogo? É, meu amigo Nils, depois da primeira partida o Killer Lord BR disse, é, meu amigo, Rocket League virou para outro patamar, a Série C, com uma qualidade dessa, é muito pro player jogando. Mas calma que tem mais partida, Killer Lord, vai melhorar mais ainda isso aqui, Nils. Portanto, chat, vou interagindo, porque o Marcelo vai vendo. E também tem aí o Sr. Valpini. Valpini, estás pronto para esta segunda partida? Estamos só à espera que os jogadores comecem a entrar, portanto, diz-me, o que é que se espera? Sim, estou preparadíssimo, Nils. Eu tô aqui curtindo demais essa partida, tá incrível e diferente. Tem muitos gols saindo hoje, hein, Nils? Topzera. É, estas semifinais têm sido incríveis, mas vamos então para o segundo jogo, porque as equipas já estão aqui prontinhas. Já está aqui a contagem, então, 2-1 e segue, então. É o segundo jogo desta semifinal em que a equipa da Shelum já ganha por 1-0 em jogos. Isto é a melhor de 5. E agora sim, Taz, o que é que se espera desse segundo jogo? É, vimos aí, a equipe da Shelum já começou na pressão, mas já começou querendo fazer as jogadas bonitas que ele sabe fazer. Mas olha o time da Super Nice no ataque agora, eles podem criar uma oportunidade e abrir esse placar, vamos ver! Não, bem defendido. É, a equipa da Simple já começa a atacar muito bem, já logo no início do jogo. Vamos ver como é que o Ferreira agora vai reagir, mas acaba mesmo por deixar o Kelly agora passar, tentar dominar esta bola. É a equipa da Freestyle, a equipa da Simple está a tentar ver se agora consegue cambiar a bola. Novamente, bola agora na trave! Atenção que novamente é Shelum a mostrar que não está aqui para brincadeiras. É, de vez em quando o time da Simple Nice, eles se perdem ali e eles acabam deixando os jogadores da Shelum sozinhos para fazer jogadas. Isso não pode acontecer. Eles têm que ser mais ball chasers e tentar bloquear essas jogadas bonitas que eles fazem. E será que eles vão te ouvir? Parece que não! 1-0 Forever abre o marcador.
É, uma bela jogada ali, o Subhouse e o Davi ali conseguiram dar um passe forever, e ele de novo, outro redirect ali, e foi lá dentro, meu amigo, 1-0 Xelum, só jogada de qualidade. Ora, cá está, novamente agora no kickoff, estamos a ver o Xelum a começar a ganhar agora já a vantagem, já vai agora para cima da equipa da Sample, que tenta com tudo, tentar ver se consegue defender, bem este bloqueio novamente, a Xelum passa para o ataque, bem agora no bloqueio, passou por cima da travessão, como é que vai terminar? Ferreira conseguiu empurrar ali o seu adversário, no entanto a bola ainda não sai da zona de perigo, Xelum novamente à procura de fazer a bujarda, mandou por cima da travessão, vai esperar que alguém chegue lá para finalizar, tentaram fazer um airshot, também não conseguiram, tenta fazer double shot, também não consegue, novamente agora Ferreira leva a equipa da Sample para o contra-ataque, bem agora recolheu no boost, mas agora não está ninguém da equipa da Sample numa defesa, vai ter que tirar pelo menos a bola da zona de perigo, conseguiu fazer ali a pressão, bela bujarda, bela defesa também do Davi, que conseguiu estar ali na hora certa, podia ter sido um empate agora da equipa da Sample. Se fosse um pouco mais forte, eu acho que teria sido empate, olha esse bloqueio do Davi, quase a bola entra. E olha só o time da Xelum no ataque. Davi tocou, tentou retribuir o passe, mas ele não conseguiu, mas está ali bem posicionado. O time se posiciona muito bem, por isso que eles têm mais chance. Davi agora tentou afastar novamente a bola, tentou finalizar pelo menos esta jogada da equipa da Nice, mas também não consegue. Sample bem tenta fazer o seu jogo, mas não está a conseguir. Por que é que será? É, talvez eles... falta de posicionamento, falta de rotação, né? Ou uma, até falta um pouco de skill, assim, pra fazer aquelas jogadas que o time da Xelum faz. Mas eles têm potencial. Eu acredito que eles vão empatar esse jogo. Portanto, se tu acreditas, o público será que acredita também? O jogo está intenso. Eles bem procuram agora fazer o empate. Davi já conseguiu retirar mais ou menos ali o perigo, mas a Sample não para de atacar. Estamos a ver agora a Xelum a passar para o contra-ataque. Cá está então, Sub agora tenta lá chegar, também não conseguiu. Bem agora ali no bloqueio, mas a Sample novamente a sofrer os ataques. Olha, vem o Davi, oh meu Deus, quase entrava. Que bela finalização, procurou fazer o dunk, também não conseguiu. A bola, ai meu Deus, que ia fazer um gol contra. Sim, pelo que você reparou ali no ataque da Xelum, os dois defensores estavam tentando defender pela parede, nenhum dos dois conseguiu chegar à bola. Se o Davi acertasse no gol, aquela bola teria sido é gol. Agora vai ser um gol! É mesmo! Davi, eu de novo! Tinha avisado! Ele já tinha avisado, eu sou perigoso! E ele mostrou que depois basta abrir uma oportunidade que ele aproveita. 2-0. Sim, e olha só, mais uma vez a defesa mal posicionada. Eu acho que se eles arrumarem essa defesa, eles conseguem... Olha, oportunidade boa ali, eles conseguem chegar o gol, viu? Olha a Ferreira fazer uma jogada individual, empate no travessão. Atenção que a Sample também está a mostrar que pode ser perigosa. Eles estão à espera e estão sempre ali à espreita da melhor oportunidade. Tentou agora fazer o passe, mas não conseguiu. Olha que agora pode ser o terceiro gol contra. E agora já está, Gêmeos, a conseguir novamente fazer ali o alívio da bola. Quase agora podia ter sido o terceiro gol da equipa da Xelum, que continua ali no ataque. Pode agora continuar, bola agora ser levantada, bola agora aí para o centro. Será que agora vai terminar? Parece que não. A equipa da Sample continua a atacar, tenta fazer o wall drag, não, tenta-se só ajustar, pode agora passar, mas não, é a Xelum que passa para o contra-ataque. Este jogo está intenso. Sim, está intenso porque eles viram ali, eles tentaram fazer uma jogada individual e a bola foi no travessão, então agora eles sabem como chegar no gol do time da Xelum, e é isso que eles estão fazendo e planejando, mas o time da Xelum também está com uma barreiraça. E de que maneira, Forever já conseguiu fazer a pressão para anular o ataque. Olha o perigo! E pela defesa de Devin novamente. Este homem, este Devin insano, tem sido incrível nesta partida. Tem feito grandes defesas, defesas importantes. Olha o gol contra! Olha agora! E é mesmo! Sample, inacredita, pode dar a volta. 25 segundos no fim. Fazer este golo, muita coisa pode acontecer, a pressão vai aumentar, público no chat, comece agora a interagir, porque falta 25 segundos. É um belo pinch ali, acabou indo pro gol, e foi bom para Simple Nice, porque 25 segundos, eles vão com tudo agora para tentar empatar esse jogo. Portanto, será que agora vai conseguir aquilo que eles pretendem, que é pelo menos levar este jogo para fazer 1-1 em jogos? É, vamos lá, eles vão ter que jogar muito, faltam só 10 segundos. Talvez seja a última oportunidade, mas quem tá no ataque é o Davi da Xelum, ele conseguiu entrar de quase. Que defesa, é o contra-ataque, é o contra-ataque, Gêmeos, tá à espera, pode ser. Bem agora no contra-ataque a equipa da Sample, quase conseguia, ainda a bola no centro, pode ser o gol do empate. Não, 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 foi tão pouco, tentaram agora.
agora no contra, mas a equipa da Xilu levou a melhor. E que jogo foi este? Foi tão pouco, foi por pouco que ele conseguiu também fazer aquele reset. O Davi tentou fazer o reset, não conseguiu, e ainda mais, já acabar, faz aquela defesa estrondosa em cima da linha de golo, projetando o ataque quase mortífero da equipa da Simple, que não conseguiram converter. Foi o momento épico este final, foi um grande momento mesmo, eu acreditei que íamos ter um overtime. Eu também acreditei que eles iam empatar, e eles acharam um golzinho ali no finalzinho, e aí faltava só 25 segundos, e ali eles tiveram um momento que o Davi, ele fez um flip reset, mas ele foi defendido, e ali gerou um contra-ataque, e olha, quase fizeram gol. Se o Ferreira não erra aquele passe ali, ou o redirect que ele estava tentando fazer, eu acho que essa bola ia lá no gol, ia ser empate, overtime, a chance deles ter uma partida aí. Mas não aconteceu, mas esse jogo foi muito melhor que o primeiro e eu tenho certeza que o próximo vai ser melhor ainda. Portanto, também agora muito rápido, Marcelo, como é que está a reação do público desta segunda partida? Vamos já para a terceira, isto é melhor de 5. Calma, pode ser que agora seja 2-1, levando isto ainda para quarto jogo, será? Portanto, Marcelo, muito rápido que a partida está quase a começar. É isso aí, meu querido Nils, o Canon falou aqui, eu assisto a Série A e esperava jogadores com nível baixo, mas não, estão tão bons quanto a Série A, é isso aí, Canon, pessoal jogando muito, e falaram aqui que agora é capaz dos gêmeos trocarem o gêmeo que vai jogar, não sei, vamos ver como é que vai ser nessa partida, vamos pro jogo. Ora, muito bem, o jogo já está aqui pronto, até as câmeras fotográficas já vêm aqui para esta partida, deve ser para tentar fazer aquela memória, pode ser agora a entrada para a grande final. Basta a equipa da Xilun ganhar esta partida. É, e eles vêm com tranquilidade no 2-0. Vamos ver se o Davi fazer esse dunk. Ele fez! Davi, novamente! Que é isto? Ele trouxe o Batmobile e diz assim, eu também posso ser herói. Opa, isto, que lindo! Que belo gol do Davi, novamente mostrando muita qualidade. E abriu 1-0 para a Xilun. Mas assim, Penais também começou bem, conseguiu fazer ali umas jogadinhas ali, tá só no começo do jogo, vamos ver como vai acarretar isso aí. Ora, muito bem, já no chat estou a ver já comentários a dizer que pode já estar GG, não está nada, falta 4 minutos e agora podem responder com um belo remate, nunca está GG, está sempre pronto para jogar, vamos ver se é GG ou não, mas isso já se vê logo de seguida, isso agora esta é a questão, será que a equipa da Nice and Simple vai conseguir fazer alguma coisa? Isto é a questão, será que sim ou é isso que não, Taz? Eu espero que sim, porque é muito bonito ver a reação de uma equipe depois de estar perdendo uma série, fazer uma partida, uma vitória. Então é muito bom, eu espero que sim. Mas a Xilun tá jogando muito, meu amigo, pode ser mais um gol, bem defendido. Que grande defesa, meu Deus, sobre a linha de golo, mantendo agora a equipa a poder ir agora para o ataque. Como é que vai ser a partir daqui? Bem, agora no Aldrex, será que agora vai conseguir aproveitar? Tentou agora fazer um airshot, será que consegue? Suba agora a fazer um bom domínio, pode agora chutar, bem agora a bola por cima de travessão, será que vai com... Oh meu Deus, quase complementava! E novamente a falhar, agora a equipa da Sable pode agora passar para o contra-ataque, é isso que agora procura. Dave, será que vai agora entregar o jogo? Mas parece que o Forever foi logo lá resolver, Forever a mandar agora a bola quase para o centro, não conseguiu fazer bem este passe, a equipa de Xilun precisa de se organizar novamente. É, sim, precisa organizar, olha só, pode ter um gol com o Ferreira! Eu tinha avisado, a equipa da Xilun precisava se organizar, porque a equipa da Simple começou novamente a aparecer na partida. É, e foi na hora que você falou que o time da Xilun tinha que se organizar, eles ali se deram uma atrapalhada e o time da Simple Nice aproveitou. O Ferreira empatou o jogo, mostrando que eles ainda estão vivos. Portanto, vivos, é isso que se espera. E olha que bela defesa! Gêmeos, a fazer uma defesa acrobática, reparaste bem? E olha só, o Forever sozinho com o gol bujada! Gol, meu amigo! 2-1! Visto bem como ele entregou este bolo, olha para isto, isto foi entregar o ouro ao bandido. Olha para isto, que gol! Sim, meu amigo, entregou o ouro ao bandido. O Carlos ali tentou dar uma tirada, a bola resvalou nele, sobrou sozinho e foi 2-1 Xilun. E olha só, Xilun de novo, que é direct do Forever! 3-1! Portanto, agora já estamos naquela, o que é que vamos fazer a partir daqui? 3 minutos e a equipa da Simple voltou outra vez a cair. Acho que a moral caiu depois daquela jogada do segundo golo.
É, pode ter sido, eles podem ter dado uma desanimada, mas ainda temos 3 minutos, tudo é possível, eles podem fazer uma reviravolta. Olha que isso, que puxada bonita, pode ter mais um gol. Oh, meu Deus, ainda não entrou, calma. A equipa da Simple pode ir para o contra-ataque, mas que falha de comunicação. Já nos chata a dizer, Simple, tenham calma, respiram, e têm razão, eles têm que acalmar. É, eles têm que se acalmar porque a Xelun tá fazendo uma pressão muito forte. E quem diria de Série C, meus amigos? Que joga, só jogadas de Série A, meus amigos. Joga muito o time da Xelun. Os Cinquenais têm que se organizar, eles têm potencial. Eles já dominaram vários tempos de jogo em cima da Xelun. E eles podem conseguir esse empate aí, viu? Bola agora a ser afastada, o empate ainda pode surgir. Estamos a ver a Simple no ataque, olha o contra-ataque, está uma situação 2 para 1. Será que vai conseguir fazer o passo? Conseguiu! E o seu colega não acreditou. Nossa, que bela jogada individual, mas não foi aproveitada. Olha esta remate e que bela defesa. Novamente, James a aparecer na partida. E pode ser defesa! Mais uma defesa! Oh, meu Deus! A equipa da Xelun não para de atacar. É, tem muita qualidade. Todo mundo está vendo muita qualidade do time da Xelun. E vai que isso, eles vêm com tudo. O time da Simple Nice ali conseguiu alguma coisinha, mas já voltou a tomar pressão. Olha só o Davi novamente. Fez o air drag. Vamos ver, ele fazer mais tentou resetar, ele está então. 4-1, que bela jogada individual. É, e que qualidade novamente com o reset do Davi. Ali eu acho que ele não conseguiu, mas sim, ele chegou ao gol. Não tinha defensores ali. Eu não sei o que aconteceu com a Simple Nice, que não tinha defensor ali, estava livre o gol, mas 4-1 para Xelun, tá jogando muito. E que maneira, este Davi é que está realmente a surpreender toda a gente. Que habilidade que este homem tem, está a fazer um grande jogo. Kelly Online está a tentar ver se consegue ou pelo menos manter um ímpeto para a equipa da Simple conseguir dar a volta, mas o Davi não perdoa e já está lá. Nossa. Novamente 5-1, a trica, este homem não parou. Incrível, que grande jogo que ele está a fazer. Que homem é esse? Quem é esse, Davi? É de outro mundo. Mas agora foi um gol de erro da defesa da Simple Nice. Eles mesmos mandaram a bola para dentro do gol. Mas foi uma bela jogada do Davi. Este cara joga muito. Joga e de que maneira? Agora Ferreira está tentando ver se consegue pelo menos quebrar este tipo da equipa da Xelun, que não para de atacar. Bola agora para o centro, sube, pode tentar acompanhar, também não consegue. Tentou mandar uma bujarda, bem defendida agora pelo Kelly. Estamos a ver novamente o David, tentar ver se consegue acompanhar. Bem, agora recuperar este boost. David novamente, olha para o homem, olha para o homem, que habilidade, meu Deus, incrível. Estamos a ver aqui futuros jogadores, talvez para chegar à Série A com esta qualidade. Com certeza, com essa qualidade, com essa skill do Davi, meu amigo, tem muita chance. O time joga muito. Mas vamos ver o contra-ataque agora da Simple Nice. Pode ser, olha o redirect bem defendido. Que bela jogada da Simple Nice. Mas ao mesmo tempo, que bela jogada e que bela defesa que também vimos logo ali. Foi uma bela reação de ambas as partes. Sim, uma bela reação ali da Simple Nice. Eles estão precisando disso, se animar mais, fazer reação. Mas ali está o Davi, foi bloqueado. 10 segundos finais, Nils. E vamos ver se a Xelun, se a Simple Nice ainda acha um golzinho aí para diminuir o placar. Portanto, agora só 2 segundos, tudo agora depende. Será que agora vai acontecer? E Gêmeos não aproveitar, pelo menos para marcar um golo. É verdade, a Xelun vai para a final. Pode ser agora e é o golo pelo menos. É o golo para satisfazer pelo menos a sua honra. A Xelun consegue passar agora para a final. Agora só simplesmente diz assim, já nem vale a pena ir à bola. E o Kelly agradece, pelo menos é o golo de honra. Sim, o Carlos ali agradeceu, fez o segundo golzinho ali de honra. Que bela partida. Que é isso, essa skill desse Davi, meus amigos? Estou impressionado. Mas parabéns aos dois times, né? Os dois times jogam muito, né? Chegar a essas finais não é fácil. É uma etapa muito grande, tem que ganhar muito jogo para chegar aqui. Então a Simple Nice teve que ganhar muito para chegar aqui. Agora eles perderam, vão disputar o terceiro lugar, mas jogam muito, viu? E essa Xelun, eu vou te falar, de outro mundo. É verdade, do outro mundo. Isso. E agora digo uma coisa, depois de ver a primeira semifinal e ver agora esta segunda semifinal, eu não quero imaginar, esta final vai ser bombástica, Taz. Vai ser uma grande final. Comece a divulgar pelos vossos amigos, acho que vai ser épico. Nunca vi uma série C
tão competitiva com tanta qualidade. Isso só mostra que a nossa comunidade está a crescer muito em todos os sentidos, seja na qualidade das atitudes, seja na qualidade do poder das equipas a começar agora a crescer cada vez mais, seja na, até na própria qualidade dos próprios jogadores, tem estado a crescer cada vez mais. Portanto, agora, outra qualidade que eu conheço, estás, imagina qual é. É, eu sei qual que é. É a qualidade do Marcelão. Ora, cá está. Portanto, Marcelo, passo para ti. Vamos seguindo aqui, Nilson. Uma chuva de GG aqui no chat. Eu com o Volpini também mandamos GG. A gente olhou um pro outro e falou, meu amigo, o que, que vai virar essa final? Parabéns aí às duas equipes. O time da Simple and Nice, eu torci para vocês, hein? O time dos humildes. Simprão e bacana. Gostei muito do gameplay. Jogaram muito e ainda... cabeça erguida que vão disputar o terceiro lugar vale muito, meus amigos, GG pra todo mundo, e olha, eu vou te contar, já vamos pensando agora na final aí, Volpineira, já pega vocês aí, todo mundo do chat, manda pra galera que vai acontecer essa final daqui a pouquinho, posta nas redes sociais aí, manda no grupo do WhatsApp, compartilha, dá host, mas faz aquele anúncio, porque olha, a primeira semifinal, a gente comentou aqui a qualidade individual de cada um dos jogadores. Tinha que marcar carrinho por carrinho, octane por octane, que o negócio era fervoroso. E a segunda semifinal foi exatamente igual. Muita qualidade de todo mundo. Davi Insano, agora eu entendi o nome dele. Insano demais, GG para vocês todos. É, o nosso querido Forever também jogou muito. E olha, vai ser difícil, hein? Essa semifinal vai ser carrinho a carrinho, rapaz. Eu vou te contar, Davi Insano de Gotham City pro mundo, com aquele carrinho do com aquele Batmóvel. Eu acho que ele é o Batman de verdade, hein, Rupini? É, que é isso, meu parceiro? Que jogão, meu parceiro. E eu tô aqui pra ver. Vou chamar aquele clipe, Marcelão. Vou chamar aquele dunk incrível, aquele dunk insano do Davi Zeira pra gente dar uma olhada agora. Pra Xilum ganhar esta partida. É, e eles vêm com tranquilidade no 2x0. Vamos ver se o Davi fazer esse dunk. Ele fez! Davi, novamente! Que isto? Ele trouxe o Batmobile e diz assim, eu também posso ser herói. Opa, isto, que lindo! Que belo gol do Davi, novamente mostrando muita qualidade. E abriu 1x0 para Xelu. Mas assim, Penais também começou bem. Conseguiu fazer ali umas jogadinhas ali. Tá só no começo do jogo. Vamos ver como vai acarretar isso aí. É isso mesmo, Marcelão. Esse dunk incrível da viseira. E destacar também que a maioria dos jogadores de Rocket League joga com Octane. E ele tá jogando com aquele carro do Batman. Do nada, hein, Marcelão? Que top aquele carro do Batman. Eu gostei pra caramba. Eu mesmo só jogo de Octane e finjo que jogo. Não jogo nada de... Mas eu tento, viu, Marcelão? Eu queria, antes, Marcelão, queria mandar um beijão pro Bertossi, que ele tá aqui. Manda um salve pra mim! Manda um salve pra mim! Ó, beijão pra você, Bertossi. Tamo junto, que sempre tá lá curtindo o Rocket League. É isso mesmo. Eu tô imaginando aqui, Marcelão, eu tô imaginando a final, meu parceiro. A final... Eu tenho só essa unha aqui, ó. Desse aqui que eu deixei pra final. Essa unhinha aqui eu deixei pra final, Marcelão. É, fica tranquilo, Valpini, que ainda tem 10 no pé. Pode ficar tranquilo, qualquer coisa você vai com a reserva, aí tudo certo. Eu resolvi cortar a unha e agora eu já tô arrependido, porque, né, eu tô comendo a garrafinha de água aqui que foi o que sobrou, rapaz, porque tá difícil. E aqui, depois desse replay, o Lipe mandou um golago, que realmente foi, Lipezão, que jogada sensacional. Aqui o Marcão pedindo um salve pro Volpino, Davi Insano, insano demais, Davi, você vai ganhar salve desse chat inteiro depois desse golago que você marcou, meu querido. Quem quiser mais salve aí, pede salve pra gente, pra mim, pro Volpini. O Opinão vai dar aquela chuva de beijo pra moçada. Eu vou salvar todo mundo pra causar na alegria, meus amigos. Olha, Opininho, essa final, vou te contar. Eu já tô preparando, botei o ar-condicionado mais gelado, que eu vou começar a suar que nem maluco aqui, rapaz. Não vai ser fácil. Ah, meu parceiro, vai ser top demais, Marcelão. Eu queria mandar um beijão aqui, ó, pro Davi. Davi, um beijão pra você, meu parceiro. Tamo junto, galera. Vai pedindo salve, vai pedindo beijão. Marcão também, né? Marcão. Esse garoto é pronto, hein, Marcelão? Você conhece muito bem, ó. Beijão pra você, ô Marcão. E aqui, Marcelão, eu vou dar uma passadinha aqui na bracket. É, Fisker. Bracket. Vamos passar aqui para ver como é que tá o campeonato aqui. Eu vou mandar a campanha dos dois finalistas. A Only, que joga demais, ganhou por 3-0 da Freestyle
que aquele jogão que a gente viu, aquele 7-1, jogaram muito bem. A Shelun chegou à final ganhando da Simple e Nice de 3-0 também. Foi 2-3-0, hein, Marcelão? Agora eu quero ver como que vai ser a final. Porque 3-0, então tá 3-3, não é mesmo? Então tá 3-3, eu quero ver, vai decidir quem vai levar o caneco, quem vai levar o prêmio de campeão e subir. E aí já sobe com moral. Já sobe com moral pra Série B, porque campeão chega com moral na próxima temporada. É por isso que é tão importante você tentar o primeiro lugar, porque o pessoal já chega respeitando, Marcelão. E eu tô com medo até de escolher qual que... Pode escolher dois dessa vez, Marcelão? Pode escolher dois? Porque eu ganhei a segunda, hein, Marcelão? Eu já ganhei a segunda. Joguinho, uma brincadeira básica aqui do eu e do Marcelão, que tá 2-0, primeira vez. Nunca acontecido no mundo, vai ter até uma... Tô na safe, Marcelão. Tá safe, né, Roupineiro? Uma hora tem que acontecer, né, meu amigo? Finalmente, Roupidão tá ganhando a torcida aqui nessa brincadeirinha. Torceu pros times certos, mandou bem. Eu vou na final, né? Como eu fiquei sabendo ontem aí, na final vale 2 pontos, né? Então talvez eu possa empatar ainda, Roupineira. Deixa eu aproveitar e mandar um salve pro Juan BR. Salve pra você, meu querido Nero Oliveira, que tava aqui. O Matheus Stelli pediu um beijo pro Romeu. Tomara que o Romeu conta a Julieta Stelli. Um fortíssimo abraço pra você também, meu querido. E o L. Gusta falou: mãe, tô no Championship. Ah, vamos que vamos, meu querido Gusta. E o Klaus tá aqui também, torcendo já pra Shelun, hein? Vamos ver como é que vai ser essa final, meus amigos. É, Roupineira, olha, tá bom, eu já admito que você ganhou a torcida hoje, vai. Tá 2-0 pro Volpini, temos a semifinal, a final agora ainda tem a disputa do terceiro lugar, mas vamos deixar de lado, vamos só torcer na final mesmo. Eu aceito a derrota de hoje, porque mais importante, mais humilde, é aquele que sabe perder e não aquele que sabe ganhar, Roupineira. Então, eu aceito a derrota e na final da Série B e da Série A, eu vou voltar com mais moral, com mais força e vou escolher o time certo, Volpinão. É isso mesmo, meu parceiro. E eu tô sabendo que a gente já tem um tutorial tunado aqui pra gente dar uma olhada e ver se eu aprendo, Marcelo. Dessa vez, você falou que tem que assistir 2 vezes antes de dormir. Não deu resultado, mas tem que assistir 2 vezes antes de dormir. Então vamos de tutorial, então, galera, pra vocês aprenderem um pouco mais de Rocket League. Alô, você! Meu nome é Marcelo e eu sou um dos comentaristas da gloriosa News Cup. Hoje vamos falar dos conceitos e dar algumas dicas básicas sobre kickoff. O kickoff é o início do jogo ou também o reinício do jogo após cada gol marcado. Tanto em qualquer modo, ele é importante para obter vantagem em cima do seu adversário. Para isso, temos que ser rápidos e mantermos um impacto inteligente na bola. Como sabemos, usando o flip do carro nos possibilita pegar impulsão e velocidade dentro do campo. Sabendo disso, vamos aprender a utilizar isso nos kickoffs. Temos 3 posições de spawn. Essa primeira posição parece ser a mais simples. Nela, vamos usar o flip para pegar impulsão, assim chegando com mais velocidade e impacto na bola. Observamos que mais vale usar o flip no meio da largada, pois notamos que não há espaço para 2 flips e devemos sempre valorizar o momento de impacto à bola. O recomendado é utilizar o bico da frente do carro e não qualquer outra parte dele. O segredo de um bom kickoff é acertar o centro da bola. Se você chegar primeiro que seu adversário na bola, normalmente terá mais chance de levar a melhor. Já essa posição é uma das mais frequentes, nela pegamos o conceito da primeira e reaplicamos. Nesse caso, o flip também pode sair na vertical, pulando e soltando todo o boost simultaneamente, é possível pegar muita impulsão. Um caminho para levar a melhor é chegar primeiro e acertar a bola para um dos lados conscientemente. Mas nada impede também de fazer um flip frontal, é mais simples, sabendo acertar a bola corretamente, ele também se torna mais eficaz. A nossa terceira posição também é bastante frequente. Como a distância é menor, nós temos que calcular onde aplicar o flip para que possamos acertar o momento exato do impacto. Vamos observar algumas divididas do kickoff para notarmos que quem melhor centralizar o impacto leva a melhor. Existem outras alternativas e maneiras para realizar o kickoff. O delay kickoff parece loucura, como de fato é, mas quando bem aplicado pode funcionar muito bem em um jogo de X1, em outros modos nem tanto.
Com o Fake Kickoff, você consegue surpreender o seu adversário obtendo a posse da bola. E quando o parceiro de equipe está atrás, é possível abrir liberdade para muitas outras jogadas ensaiadas. Com muito treino e prática, os kickoffs vão sair cada vez mais apurados e assim, eventualmente, você pode levar uma vantagem logo no início do jogo. É isso mesmo, do nada esse tutorial. Ô cara bom, viu, Marcelão? Ô cara bom. Mas, Marcelão, tirando um pouco dessa glória que você mandou muito bem nesse tutorial, ensinou a galera mesmo, eu queria saber, tem um campeonato às 19 horas aqui no canal, meu parceiro. Conta um pouco pra nós aí, Marcelão. Ah, bom, Pineira, se é Rocket League que vocês querem, Rocket League que vocês terão. Estaremos aqui, na verdade, estaremos, a equipe da News Cup terá mais um torneio às 19 horas. A gente já tem uma das elites de toda a América do Sul que tá nesse Brasilzão maravilhoso, mas queremos ver mais times em campo, queremos ver mais jogadores, revelações, trazendo o melhor do Rocket League de toda a América do Sul, meus amigos. Afinal, a RLCS tá chegando, né, meus queridos? A gente já tá preparadíssimo para participar do torneio mundial, mostrar esse Brasilzão, mostrar toda a América para esse universo todo do Rocket League. Então vai ter mais um torneio de times latinos, meu querido Volpini, 19 horas aqui no canal da News Cup. É só ficar esperto, segue o canal aí, vocês vão receber notificação, vão ficar sabendo de tudo. Eu vou estar acompanhando no chat também, mandando um alô para todo mundo. A gente vai continuar trocando aquela ideia. Não percam, hein? Não percam, que agora eu quero ver. Eu quero ver que a briga vai começar a aumentar, Volpineira. Vai ter muito time participando e muita coisa boa. Então é isso aí. Esse é o recadinho. Já fica ligado. Segue o canal e prepara, que eu já estou preparado, meu amigo. Enquanto isso, Volpineira, votação aqui na tela. Quero ver quem vai ser campeão. E olha, na votação a gente já sabe que tá páreo a páreo o negócio aqui, hein? 53% por enquanto para Only, 46% para Xelum. Vota aí que, olha, eu não sei para quem escolher. Eu não sei para quem torcer aqui, vou deixar o Volpini escolher essa, eu vou ficar mais em cima do muro, porque os dois fizeram belíssimas semifinais, ganharam de 3-0 com muito golago. A gente viu uns placares um pouco até discrepantes, que fizeram bastante jogada boa, conseguiram dominar a partida. Sabem o caminho da vitória, sabem como chegar no topo. Vamos ver, Volpineira. Você torce para alguém já agora de cara? Rapaz do céu, o pessoal aqui do chat, aqui até o Bertozzi tá pedindo pra ir com a Only, mas rapaz, achei um jogo demais, Marcelo, que é isso? Eu só queria falar um pouquinho do campeonato também, só falar que eu vou estar acompanhando, Marcelão, eu vou estar aqui às 19 horas acompanhando esse campeonato, que vai ser demais, aqui na News Cup, Marcelão, eu vou estar acompanhando até o finalzinho, porque eu quero ficar bom, rapaz, quero ficar bom, e bom jogo a gente vê aqui na News Cup com certeza. Marcelão, esses dois jogos aí, esse jogo da final, na verdade, vai ser aquele, ó, tipo Série A+, Série A tunada, rapaz do céu, quem chegar em primeiro, com certeza, os dois já estão com muita moral de chegar na final, mas vai chegar com aquela moral lá em cima, e porque os dois são muito bons. A Xelum veio, deu show, a Only, que eu vou falar pra você, a galera da Only mandou Only, isso é só golaço mesmo, golago, né, e com certeza o Nils vai perder a voz, eu tenho certeza que hoje o Nils vai precisar daquele boostzinho de 100, porque, rapaz, e o pessoal tá mandando aí, o pessoal tá mandando a Only por enquanto, vamos ver. Eu quero ver aquela bracket, é isso mesmo, meu parceiro. Vamos dar uma olhadinha como é que foi até agora o campeonato, o finalzinho do campeonato, né, os melhores jogos, a semifinal e a final. Então vamos lá, a Only, a primeiro jogo da semifinal, ela fez com a Freestyle, foi aquele jogão, foi aquele só jogadas bonitas, só gol bonito, e ela chegou na final com 3-0 na Freestyle. A Xelum contra o time dos Humildes, que estão e Topzera, chegaram à final ganhando de 3-0 também. Então, o Only e Xelum na final. Muito topzera. E eu queria agradecer aí ao Gamer Sacana, que mandou aquele raidzão tunado. Obrigado mesmo, Gamer. Tamo junto, meu parceiro. Um beijão pra você, ó. Meu parceiro. Marcelão, 65%. Eu quero ver o chat. Eu quero ver o chat bombando, Marcelão. Eu quero ver o chat bombando. 65% contra 35%, olha, pra mim já tá, pra mim, na minha votação interna aqui, do Volpineiro aqui, 50-50, na moral.
Ah, eu acho que tá por aí também, viu? Por enquanto, a Only aqui, o chat tá votando bem, tá ganhando, tá dando Only aqui. Vamos ver no campo como é que vai ser, né? Vamos aproveitando aqui. O STL perguntou que campeonato é esse. Esse é um novo torneio, meu querido STL. São times que não são do Brasil, são outros países latino-americanos aqui, meu amigo. Pra gente aumentar essa comunidade e aumentar o desafio também, né? Não quero só BR, não. Eu quero um negócio mundial. Porque, afinal, se os brasileiros querem enfrentar os melhores do mundo, tem que enfrentar também os melhores do continente, meus amigos. Então fica ligado aí, a gente vai ver muita revelação boa com esse campeonato novo aí, meus amigos. O Léo perguntou aqui se vale alguma coisa. É claro, meu amigo, o campeonato da News Cup tem até esse NCBC aqui, a segunda temporada tem R$5.000 de premiação no total, meu amigo. É muita grana rolando, eu vou te contar. Eu queria estar, de verdade, participando, mas eu tô mais feliz narrando, porque eu ia passar vergonha no campo, né? Agora a gente só passa vergonha na câmera, né, Vopiri? Acho que é um pouquinho melhor. Mas é isso aí, meus amigos. Agradecendo também o Gamer aqui pela sua querida raid. Sejam todos muito bem-vindos, meus amigos. E prepara que já já vai ter a final, hein? Vai ser um MD7, Vopineira. Se o Nils não perder a voz, eu vou perder. Eu te garanto que alguém fica sem voz aqui hoje. As unhas eu já perdi, a voz então não perdi, olha, interior é fogo, né, a voz eu já perdi, a unha, sei lá, olha, rapaz, vai ser top demais. Eu vou falar um pouquinho só como chegar a tão sonhada Série A, Marcelo, Série A. Ontem a gente teve as finais da Série C, os quatro primeiros passaram para a próxima fase, que é a Série C. Da C, os quatro primeiros passaram para C, da D passaram para C, e da C, B, e chega na tão sonhada que todo mundo quer, é a A. Todo mundo quer enfrentar os grandes do Brasil. É, meu parceiro. Então tem que começar na D, vai pra C, B e A. E é tão fácil, todo mundo pode participar da Série D da News Cup, galera. Então forme seu time aí, vem pra próxima temporada e vem pra próxima temporada da Série D. Forme seu time que com certeza dá tempo e vai mandar muito bem. Vai ser show de bola, viu, Marcelão? É assim que funciona, Marcelão. Tem daquele jeito. Até o time da Fly Pigs conseguiu um quarto lugar e tamo na Série C, Marcelera. Exatamente. Reforçando o que o Vopineira falou aqui, para começar, vocês começam pela Série D, é só montar um time. Ah, Marcelo, não tem o time ainda. Escreve no chat exclamação Discord, lá no Discord oficial da News Cup, tem uma aba para quem tá procurando time, você pode fazer uma amizade lá, pode encontrar muita gente e formar um time topzera, que pode ser o próximo campeão brasileiro, meus amigos, tá certo? Vamos aproveitar então e mostrar aqui a bracket da Série D, que foi a final ontem aqui, quem pôde acompanhar, quem não pôde, a gente vai mostrar como é que foi para vocês verem. Tá aí já na tela, tivemos muito playoff ontem, tivemos oitavas, quartas, semifinais e depois a final. E falando aqui um pouquinho da trajetória dos quatro times que passaram, a Simios conseguiu passar das oitavas, passou das quartas de final em cima da Trats, enfrentou a nossa querida Fly Pigs, o nosso querido. Não, deixa eu falar. Não precisa falar, não? Não precisa. Fala, finge que você não tá entendendo, que é inglês, entendi. Sabemos inglês, né? Pra contextualizar, quem não sabe, Fly Pigs é a nossa querida equipe do Volpini, que o Volpini abandonou os meninos, veio narrar, só que eu acho que foi uma boa escolha, porque ficaram os bons. E aí, eles conseguiram chegar até a semifinal, garantindo uma vaga na Série C, mas a Simios acabou ganhando deles e partiu pra finalíssima. E do outro lado, a nossa querida Revengeance foi ganhando também, ganhou da Dragon Head, da Healings, enfrentou a Fronde e foi pra final também. Acabou perdendo pra Simios, mas foram vice-campeões e garantiram a vaga na Série C. E também pelo terceiro lugar, a Flypigs e a Fronde se enfrentaram e os dois também passaram pra Série C. Então na próxima temporada já estão garantidos nessa série que a gente tá transmitindo hoje aqui, a finalíssima. E hoje, meus amigos, o grande campeão garante sua vaga pra Série B, que já é praticamente a elite do Rocket League, que teremos as finais em breve também, Valpineira. E assim, consequentemente, o vencedor da Série B tem a sua vaga garantida na Série A, que é o limite, é o topo, a elite, é o que garante os melhores jogadores de Rocket League do Brasil inteiro. Então é isso, siga lá no Discordzinho, tem como montar time, vocês conseguem achar time lá, começa na Série D, vai escalando a escada do sucesso aí, que eu tenho certeza que todo mundo tem qualidade para chegar lá em cima, meus amigos. É isso aí, Vopineira. Essa é a trajetória do campeão, hein? Não é fácil, viu, Marcelão? Porque você tá vendo só um pouquinho da Série C aqui. Ontem a gente viu a Série D, a galera muito joga demais a Série D. Já começa aquela Série D muito difícil mesmo, meu parceiro. Aí vai subindo pra Série C, você viu como que tá o jogo?
Meu amigo, ó, quem ganhou aqui, Marcelão? A Only, 61%. O povo tá com você, Only. Vamos ver se vai com o povo ou o pessoal da Xilum vai dar a volta por cima e mandar aquele jeito, hein, Marcelão? Tá tudo aberto. Os dois times chegaram à final com 3-0. Não perderam nenhum jogo da semifinal. Eles foram pra cima, não deixou e muitos gols. Diferente, tá muitos gols. Se você gosta de Rocket League, se você gosta de gol, hoje tá bom, rapaz. É isso mesmo, Marceleira. É. Tá demais. E a galera do chat tá mandando aqui, ó. O Furian falou assim, go only. É, o chat tá com a only. O chat tá com a only, mas a Xilum é muito boa de teamplay. Só golago, Marceleira. Exatamente. Vamos ver aqui. O Opebas falou pra marcar um nome, hein? Marca o nome do Angel. Vamos ver se o Angel vai mandar muito bem hoje. Quero ver como é que vai ser essa final. Eu tô preparado. Pelo que eu vi aqui, os times também estão, Vopineira. Vamos começar que é um MD7. Vai ser longo, vai ser disputado e vai ser top. Vamos partir daqui agora, final Série C News Cup. Vamos que vamos. Ora, já estamos aqui prontos com as equipas que já estão aqui no terreno do jogo, já estão-se a preparar para entrar. Temos aqui a equipa da Only, que fez aqui uma semifinal espetacular. E já aqui do outro lado também a Xilum, que veio já também na semifinal, que também com o resultado 3-0. Ambas as equipas mostraram grandes jogos, Taz. Sim, mostraram grandes jogos. Foram 2-3-0. E olha, eles vieram e agora eles vão se enfrentar para mostrar quem é o melhor. Não tem como saber quem vai ganhar, porque os dois times jogam muito e eles já estão entrando em campo, Nilson. Portanto, agora sim, já começaram a acelerar os seus motores. Os motores já começaram a ligar. A grande final vai começar. Comecem todos a divulgar, porque isto vai ser BO7. Vai ser pura adrenalina. E sim, agora é Rocket League. As duas melhores equipas da Série C começam agora a enfrentar-se. É, vamos lá, meus amigos, vamos ver quem vai abrir eles pra cá neste primeiro jogo da final. Olha só, bem disputada, a bola não passa do meio ali, os dois times muito bem posicionados, com as estratégias afiadas. Olha só, o ataque do time da Only bem bloqueado, não tem como saber quem vai fazer o primeiro gol. Vitek agora tentou fazer o passe, a equipa da Only agora está a começar a sofrer o contra-ataque. A Xilum já vai agora para cima da Only. Xilum tenta agora passar, também não consegue. Novamente agora estamos a ver a Xilum tentar fazer agora a pressão como fez na semifinal anterior. Está a tentar implementar a mesma tática, estamos a ver agora. Pode ser agora, a Only quase conseguiu finalizar. Bela defesa novamente, bom remate. E estamos a ver a equipa agora da Xilum a passar para o contra-ataque. Será que agora vão conseguir? Only está com toda a calma e tranquilidade, está a defender para passar para o ataque. Novamente, boa pressão, a Xilum está a tentar se organizar, já vai em 4 minutos de jogo, olha para eles, pode finalizar, e bela defesa novamente, bem agora pode ser afastada. Estamos a ver agora o Sub a tentar fazer uma jogada individual, não estão a conseguir implementar o seu jogo, mas já começaram a fazer perigo. É, e eles partiram para a jogada ali, o Sub House fez duas defesas top, e agora ele fez uma jogada ali, ele deu o passe e foi lá bampar o defensor, quase que deu certo. Vamos ver se o Sub House pega esse dunk, trave! Atenção, ir para uma grande final e começar já a mostrar estas habilidades. Isto mostra que estas duas equipas são fora de séries. E que fora de série, olha só o Vitek lá no céu. Veio e tirou essa bola, bem defendida ainda com o Vitek. Não, ele saiu da bola, pode ser agora a Xilum. Foi bapada, explodida ali, olha que ronco desse carro aí. Olha só agora, a Only contestou, bela defesa do Xilum. Portanto, agora Vitek com calma e tranquilidade já está a começar a mandar para o centro. Como é que agora vai terminar? A bola agora já é sem centrada. Vitek agora está com calma. Davi está a ver se consegue agora finalizar. Bem, agora a bola para o centro. Como é que agora vai acabar? Vitek já está novamente agora a passar para o contra-ataque. Estamos a ver agora a Oni. Oni agora está a tentar fazer agora com tudo. Bem, agora cortar novamente. Davi tenta fazer uma jogada individual. Também não consegue. Acabou por entregar a bola ao adversário e quase sofreu o golo. E agora pode ser um contra-ataque da Only, bem ali o Forever para tirar, mas tá ali o Angel cadenciando na sua defesa, mas o Forever tá em cima, ele tentou dar um passe ali, mas bem defendido, e que jogo, meu olha, amigo! Olha, está jogando individual, que quase, ele tentou fazer o dunk, mas eles preferiu tentar ver se conseguia fazer aquele 50-50 manhoso, que podia ter dado alguma sorte, ainda fazer aquele passe, que podia ser já o primeiro gol da equipa da Xilum. Xilum está a tentar jogar com calma, novamente com a tática de trazer outra vez a Batmobile, para ver o que é que consegue fazer. Este homem novamente a arriscar com o mesmo carro, será que vai surtir efeito? Ah, com certeza, pelo que ele mostrou no último jogo, ele joga muito com esse carro, e olha só, não tem como, estamos chegando nos 2 minutos finais e nada de gol digno de final.
Portanto, agora novamente estamos a ver o Kakiru, que tentou ali fazer qualquer coisa. Angel, novamente ali fazer. Kakaru está a tentar ver se consegue agora fazer a pressão como no jogo anterior. Only passa para o ataque novamente. Estamos a ver agora a Sharon começa a aumentar a sua intensidade no seu ataque. Novamente agora a fazer pressão, a Only começa agora a ficar mais ou menos nervoso, mas já volta outra vez a ganhar o controle. Passa agora para o ataque, estamos a ver agora a Sharon a falhar novamente. Atenção que pode ser dar o golo, mas acabou por aliviar o Sr. Forever. Que agora o Vitek vai procurar fazer um aéreo, olha para ele, está a tentar jogar no ar, mas novamente agora o Suma conseguiu contra-atacar. Estamos a ver o Kakiru, está a tentar ver se consegue agora finalizar, agora para a frente, passa agora para o contra-ataque. Estamos a ver o Oni agora com o Vitek. O Vitek tentou agora mandar para o centro. Como é que agora vai terminar? Bem agora a ser bloqueado o Angel. Angel bem tentou finalizar, olha agora para o seu primeiro golo, e o travessão salva a equipa da Shalom. Ainda não acabou, em bela defesa do Forever, que momento incrível, ainda não acabou, novamente uma grande defesa. Que momento, Shellua passar mal! É uma bela pressão da Oli ali, ainda continua. Olha o Kakiru só que tocou pro Angel, oh, Angel, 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 Angel! Kakiru já na semifinal tinha feito uma destas! Sim, o Angel ali quase, o Kakiru só acabou tirando a bola, poderia ter sido um gol e uma oportunidade top. Agora vem o Vitek com o Angel. O Angel deu o passe, agora sobrou para Vitek. O Vitek prefere recuar, o sub tira ali, tirou dois da bola. Olha só, meu amigo, a bola não passa do meio. Os dois times estão jogando muito. Davi Sainz novamente agora afastar, como tu disseste, estão a jogar muito. E será que vai ser o primeiro overtime? Pode ser que não! Porque a Munjarda surge do nada! Only com o Angel a aparecer do nada e a conseguir desferir uma Munjarda a 105 km/h. É isso aí, meu amigo! E com um belo passe ali, ele fez tranquilamente, não teve para defesa. No finalzinho do jogo, a Only abre 1-0. A Shelun agora vai ter que achar espaço. Portanto, agora novamente a bola, agora passou o gol do empate, meu Deus! Que é isto? Em 5 segundos, nem tanto! A começar já a surgir um empate, mas que jogo estamos aqui a ver? Parece um jogo da Série A! E quem estava ali é ele, Davi Insano, o cara insano do time da Shellum. E ele estava ali para aproveitar o passe do Subhouse e fazer um gol. Eles acharam espaço ali, 1-1, 15 segundos! Meu Deus, toda a gente que está a ver agora a transmissão, chamem os vossos amigos, isto sim é Rocket League, é Série C, mas ninguém nota, isto é pura adrenalina, é puro amor pela camisola, isto é Rocket League, isto é comunidade brasileira, todos agora a chamar pelos vossos amigos, a transmissão precisa de ser agora enaltecida depois de um jogo como este, é overtime, todos a chamar os amigos, vamos fazer história hoje, Série C é o jogo do campeão e ainda é a primeira partida já com uma adrenalina incrível! E Série C com nível de Série A, meus amigos, jogam muito. Olha só a oportunidade da Shellum. Pode ser agora o primeiro jogo, a decisão. O time da Shellum ainda está no ataque. Vamos ver se alguém pega esse passe. Davi Insano ainda tenta dominar a bola. Vamos ver se ele vai fazer um daqueles passes. Uma daquelas jogadas que só ele sabe fazer. Bem defendida. Passar agora, vamos agora para cima, novamente, olha a Shellum para surpreender, agora o Angel a conseguir cortar aquela bola, segue agora para o jogo, Davi conseguiu tirar ali o perigo da zona central, novamente agora a Shellum a tentar ver se consegue acompanhar, muito bem novamente, isto é fogo na guerra, está a ver agora o Davi, tentou fazer uma jogada individual, pode ter entregado o jogo, não, e bem a resolver, Forever novamente a ser importante, Forever agora arranca sozinho para o contra-ataque, olha a equipa da Shellum, Shellum agora procura, pode agora para o centro, olha a Shellum para marcar, vai acabar, nem mesmo! Que é isto? Que recuperação da equipa da Shellum que sofreu nas mãos da Only e depois o Angel acaba por oferecer o jogo. Que jogo foi este? E atenção que dá mais! Olha só o Angel ali, ele fez o gol do time dele, mas ao mesmo tempo ali ele tentou dar uma tirada, não teve efeito e ali o time da Shellum estava quem? Davi Insano novamente. Ele mesmo, meus amigos, 2-1 para Shellum esse primeiro jogo, e olha só, foi só o primeiro jogo e já foi desse nível, imagina o resto. A chapa, olha, a chapa está quente, e de que maneira, que grande final que estamos aqui a ver, a chapa está mesmo quente, não é verdade, Marcelo? Como é que está o público neste momento? É isso aí, Nils, cada gol que sai, todo mundo grita golago aqui, todo mundo mandando GG, porque a partida foi insana, quero ver as próximas agora desse chat contribuindo para as equipes aí, vamos mandar sua torcida aí, meus queridos. Portanto, é isso mesmo, vamos continuar a apoiar, comecem a divulgar, porque agora vem a segunda partida, calma aí, o jogo ainda não terminou, foi o primeiro jogo, 7
pode haver 7 jogos nesta transmissão. Se não foi agora o primeiro, tudo agora depende como é que a Only vai reagir depois desta vitória da Xelu. Portanto, Taz, achas que vão reagir da melhor maneira? Com certeza eles vão reagir da melhor maneira. Olha só, o time da Only joga muito, eles abriram o placar, eles dominaram boa parte do jogo, eles perderam por uma falta de sorte ali, um vacilinho, que acontece, acontecem erros normal, mas agora eles vão vir com tudo, porque é só uma partida. Vamos para a segunda. Portanto, agora já estamos aqui no terreno de jogo, estamos só a tentar aguardar como é que agora o jogo vai acabar. Já está agora numa situação de 1-0, a Xelum já leva por vencida. Agora vamos ver como é que vai ser a reação da equipa da Only, que agora já começa a atacar. Meu Deus, nem 30, não é melhor? Que? 3 segundos? Meu Deus, começa assim. A Only quer mesmo levar esta vitória. É, o kickoff ele sobrou lá na área da Xelum e o Vitek falou assim: deixa essa comigo. Sem ângulo, meteu lá dentro, meu amigo. 1-0 pra Only, e eu sabia que eles iam vir com tudo. E olha, acertaste! E eles vêm com tudo, e olha que agora é Forever, fazer uma jogada individual, bola para o centro, fazer o gol do empate, que bela defesa agora do Kakiru! Está ali, em grande, a manter a equipa agora da Only a sonhar pelo título. É, e olha só agora um ataque da Only, bem defendido ali, olha só, podia ter sido um erro, podia ter aproveitado a oportunidade, mas agora a bola é da Xelum, vamos ver o que ele vai fazer. Tá ali o Angel pra dominar, olha a jogada individual, tenta dar um fake, não entrou, mas ali o Vitek bloqueou, a bola ainda sobra pra eles, eles tentaram no cruzamento, vamos ver se alguém completa, não, bem defendido pelo Forever. Portanto, agora novamente, a bola agora a ser afastada, estamos a ver agora o sub, agora tentou acalmar o jogo, bate na trave, agora novamente, agora Forever tentou acompanhar para o contra-ataque, estamos a ver agora o Xelum à procura do empate, Only novamente agora a fazer a pressão, estamos a ver como é que a Xelum agora vai reagir, Forever com calma, está a tentar fazer a jogada individual, procura fazer o double touch, também não consegue agora fazer o passe, a equipa da Only agora começa a sofrer, a equipa da Xelum começa a ir cada vez mais para o ataque, o Devin tenta fazer, este Devin insano, já sabemos que tem sido um verdadeiro habilidoso, ele tem tentado a fazer com cada jogada individual que mete a equipa da Xelum sempre ao de cima nos momentos que ninguém está à espera. Novamente a fazer o passo para ser o gol. Este passo foi meio golo, mas o Forever não conseguiu decifrar ali uma bela bujarda. E ele bem podia ter de conseguir, mas não foi no momento certo. Depois de um fabuloso passo por Devi. Agora novamente o Only passa para o contra-ataque. Estamos a ver agora a Xelum está a dominar a bola com o sub, com calma, está a tentar levar, está a tentar mandar para o centro. Bem agora a ser cortado. Forever tenta fazer um wall drag, também não consegue porque a bola já está ali fora do seu alcance, ainda conseguiu afastar, portanto o Xelum agora tenta passar para o ataque novamente. Olha esta jogada individual pelo sub, tenta fazer uma jogada aérea, também não consegue. Kakiru agora tenta com calma levar esta bola, estamos a ver agora Forever tenta fazer uma jogada aérea. Olha que jogo fabuloso, a habilidade por tudo que é lugar, que belo passe, pode ser golo e passa a travessão. O Sub House ali, ele teve a chance agora, o Davi Insano, uma vez alguém completa, e foi Forever! Parecia um míssil a aparecer assim do nada, o Kakiru estava a pensar, bem, deixa-me definir isso com calma, mas o Forever aparece, parece um míssil, parecia um flash a aparecer ali, e a fazer um a um. É, ele aproveitou bem ali, o Kakiru Sou que estava meio ali, meio bambo, meio até ele pensar. Olha só, pode ser um gol, e olha que defesa! Ui, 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 o que se passa aqui? Que grande defesa na linha de gol, novamente Kakiru a aparecer e a salvar a equipa da Only. É, e olha só, era pra ter sido o gol ali, foi uma bela defesa. Agora Kakiru Soco no ataque, vamos ver se ele vai poder dar um passe. Ele tenta fazer uma jogada individual de passe, chega o Angel, tenta dar um pinch ali, mas sem sucesso. Portanto, agora novamente estamos a ver agora a bola ser agora avançada para o contra-ataque da equipa da Xelum, que novamente está a querer fazer a pressão, quer levar esta vitória. Pode ser agora! E bela defesa novamente do Kakiru. Kakiru está a fazer agora belas defesas, sempre na linha de golo. E agora estão conseguindo novamente a reagir, graças ao Kakiru. É, ele está ali muito bem posicionado ali na hora do gol. Ele deu uma lerdada assim, mas agora ele está super mega, e esse jogo está empatado, menos de 2 minutos finais, e dá um jogaço.
Forever novamente tenta aparecer assim do nada, mas a Only já estava preparada, conseguiram agora fazer o corte, mas a Shenlong não para de atacar, passa agora por cima da travessão, será que agora vou conseguir finalizar? Vitek agora fica ali a olhar ali para fora, novamente agora Angela tenta mandar agora para o centro, como é que agora vai ser? Davi Sano novamente a tentar aparecer, olha para ele tentar fotografar, fazer o reset, olha que agora pode ter brincado demais, porque a Only passa para o ataque, mas que falha de comunicação, a falhar agora a Shenlong pode aproveitar, olha ele no contra-ataque, olha Forever, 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 e agora Kakeru novamente a resolver, agora o Only está agora à espera de ver o que é que a Davi Sano vai fazer e chega lá novamente o Angel para resolver. Incrível! Pode ser agora e bela defesa do Angel! Meu Deus, que momento! Só grandes defesas! Vitek passa para o ataque! Está sozinho! Pode fazer o passe! Tito mandou para o centro, mas novamente agora não se vai resolver. Bola agora para a frente, Davi! O que é que vais fazer, Davi? Atenção para ser o gol! Que grande corte do Kakeru! É, de tirar o fôlego, meu amigo, digno de final, olha só o ataque da Only agora, não deu certo, e, mas o que é isso, que jogo empatado, e olha só a oportunidade para a Only, vamos ver se chega, bela defesa, e tá só ataque top e defesa top hoje, meu. E espera aí que ainda não acabou, já passou pela travessão, passando agora o gol, passou o gol e é mesmo! Only, quero levar esta segunda partida para fazer 1-1 em jogos, que grande final! É, os três participaram ali, do Índio pro Vitek, do Vitek pro Kakeru Soco, e a bola acabou lá dentro do gol, meu amigo, 2-1 pra Only, faltando 30 segundos de novo. Agora sim, 2-1, 30 segundos, vamos ver como é que agora termina, fazer agora um belo passo para o sub agora a levantar, vamos ver que o Sasha não consegue já reagir, olha esta jogada, e agora o Vitek a resolver, que bela jogada estudada por parte da Shenlong, que fez ali vários passos aéreos, quase surtiu efeito, Forever a fazer pressão para ser agora o golo, que grande defesa do Angel, meu Deus, este Angel já fez duas defesas seguidas incríveis, Angel novamente agora aparece, tentou levantar, está a tentar tirar o perigo, a Shenlong não para de atacar, falta só 5 segundos, como é que isto vai acabar, Vitek, tentou agora impedir o Davi, Davi agora fazer um passo, atenção, um empate, bela defesa de Vitek, mantendo agora a esperança da Only, porque agora é um em jogos, incrível, meu Deus do céu, eu não sei o que é te dizer, está um grande jogo, o jogo está quente, muito quente, Taz. É, e digno de final, olha, os melhores times da Série C se enfrentando, e olha, eu vou te falar um negócio, esse jogo foi o contrário do primeiro, olha, a Shenlong dominou uma boa parte do jogo, e agora a Only veio e aproveitou as oportunidades, tá um jogo super acirrado, e foi assim, quem aproveitou melhor as oportunidades, fez os gols e ganhou a partida, 1-1, nada decidido, só jogada top. Portanto, agora calma, está na hora. Vocês vão ao nosso Twitter, comecem a fazer partilhar, porque nós queremos mais gente a ver esta grande final que já está 1-1. Quem está a acompanhar desde o início já sabe, isto é Série C, mas parece qualidade do topo do topo. Está a ser incrível. Comecem a partilhar pelos vossos amigos, vós, vossas redes sociais, divulguem aqui a live, porque esta grande final está a bater recordes. Nunca vi duas equipas tão boas numa final da Série C. São as melhores e eles já estão a caminho da Série B. Quem é que vai levar o prémio? Vamos já ver de seguida. Marcelo, muito rápido, o que é que o público está a dizer? É isso aí, Nilson. Uma chuva de GG aqui, que essa partida foi simplesmente insana, igual o Davi. E aqui tá a torcida da Only, tá se manifestando aqui. Eu quero ver cadê a torcida da nossa querida Shenlong também, hein? Manda aí sua torcida pra gente. Portanto, agora já estamos aqui em campo, já começou outra vez o jogo. Bem agora no kickoff, a equipa da Shenlong tenta passar já para o ataque. Está a ser muito bem disputado. Já vai com a Only agora no ataque. Como agora vai terminar? Olha, agora pode ser o primeiro gol. Olha mesmo! Parece que é o jogo anterior. Only a começar bem cedo a ganhar. Um belo passe do Angel ali, uma falha da defesa, e quem tava ali para aproveitar é o Vitek. 1-0 para Only, já começou fervendo. Portanto, agora novamente o jogo, agora a voltar outra vez ao de cima, já vai com tudo, Angel já levou ali uma pancada, vamos ver como é que vai ser a partir daqui. Shenlong, olha a Shenlong a fazer uma jogada individual com o Devi, olha para ser agora o golo, não! Forever a tirar a bola para ter entregado agora o golo, será que vai acontecer? E bela defesa do Devi a ter que aparecer ali e a resolver. Há de reparar que o Devi mudou de estratégia, mudou já de carro, porque ele diz assim, não, tem que ser porque eu não posso brincar. É, ele tá agora super sério, agora ele ativou o modo insano. E vamos ver o que ele vai fazer nessa partida, olha só. Uma oportunidade pra Shenlong ali, não bem aproveitada.
E agora o Subhaus está tranquilamente com a bola ali atrás. Ele tira dali, mas está super acirrado esse jogo. Um jogaço muito emocionante. Portanto, agora novamente vamos a ver agora o jogo. Agora acordar Davi, tenta agora acompanhar bem. Agora chutado pelo Forever. Será? Olha o Forever! Oh meu Deus, picou a bola! Vai ser! Bateu no travessão! Muito perto da cama da Xelua, conseguiu quase fazer o empate. Faltou sorte! Faltou sorte! E agora a oportunidade para o time da Only ampliar. Mas estava ali atrás o Forever, meu amigo. E agora o Angel tenta dar um passe de novo. O Forever tira dali. Agora a bola ainda da Only. Mas já está ali. Olha que bujarda! Perto. Não tinha defensor, mas bem defendido. Vamos ver outra oportunidade agora. Oh, meu Deus! Que defesa! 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 Ui! Vitek salvar o Only! Meu Deus! Era pra ter sido empate, mas o Vitek ele gode demais e que defesa maravilhosa. Faltou uma unha pra bola entrar. What the save que o público diz, e é verdade. Que monstro este goleiro, Vitek é o nome dele. É, e olha só agora ele de novo, Vitek, que passe, mas bem tirado ali agora da Vinsan a mostrar o seu airdrag maravilhoso que restou igual. Vamos ver se ele vai ganhar isso. Ele fez de novo. Que é isso? O que é que se passa? Nós falamos do Davi, o homem mágico. Olha para ele, dancou com tudo. Ele levou a equipa da Xelua atrás e diz: vamos equipa, vamos para cima deles, acreditem. Incrível e insano, 1-1. E que é isso, agora pode ser uma bujada do Davi de novo, bem defendido pelo Angel. E que partida de suar. Portanto, agora novamente estamos a ver agora o Kakiru a tentar ver se consegue fazer uma boa jogada aérea. Olha para ele agora a passar, novamente agora a bola andar. Angel, novamente, bem agora a bloquear, novamente Angel. Olha-me para estes passos, novamente um bom bloqueio. Estamos a ver agora o Senhor Forever, bola agora a andar, bem agora a levantar, novamente. Bola agora a circular, bola agora a bater na parede. Forever a conseguir agora afastar, Angel a tentar agora mandar para o centro. O Vitek agora a tentar aparecer, bem agora a afastar novamente. Vitek mandou para o Angel, Angel já manda uma bujarda. Estou a acordar a coruja, mas Forever estava lá. É, e agora o Vitek ainda namora. Ele manda a bola para a parede, mas ele tinha dois defensores muito bem posicionados ainda com o Angel. O Kakiru Soko já está esperando essa bola aí, mas muito bem tirado ali pelo time da Xelun. E pode ser um contra-ataque. Agora o Davi Insano já dá uma bujarda ali, tentando, mas não tem como para criar jogada. Olha o Redirect! Quase a surpreender! Novamente agora Angel, tenta agora fazer pressão. Davi Insano passa agora para o ataque, está aí sozinho. A equipa da Xelun já contra-ataca com o Suba conseguiu fazer ali uma boa antevisão. Tenta fazer uma jogada individual e o Angel a resolver. Vamos dizer que grande defesa do Angel. Vai agora, bate no travessão. Atenção que agora vai, a bola agora vai para a frente. Estamos a ver agora o contra-ataque da Only. Bem agora o Suba a fazer uma bela defesa. Vitek agora já acompanha, bem agora defendido pelo Davi Insano. Está a ver o que é que vai conseguir. Dave está com calma, está a pensar o que é que vai fazer. Tentou procurar o fake, levantou. Agora o Davi vai tentar fazer uma jogada. Oh, ele procurar o reset, mas já não tinha boost para mais. É, ele procura ali. Quando ele pega na bola, a galera já fica com medo, porque bola no pé dele é só jogadaça. Olha agora o ataque da Only, Kakiru Soko, bujarda. Olha a bujarda, olha a bujarda. E olha que agora o Forever teve ali em grande. Conseguiu no duplo toque, ele fez o primeiro toque, não conseguiu afastar muito bem, depois resolveu. Oh meu Deus, brincou, não podia. Angel acabou por parar a bola e o seu teammate passa ali por muito perto, mas não consegue fazer o gol. Que é isto? É, tiveram oportunidade de bola, o gol do Vitek! De novo ele! E cá está então 2-1, Vitek, que já foi o homem que fez uma grande defesa sobre a linha de gol. A bola parecia que estava dentro, mas ele fez uma grande defesa e agora mantém a equipa na esperança de levar esta terceira partida. É, o Subhaus deu uma bujada ali agora, quase que entrou, tava ali, o Vitek vai defender, novamente o Vitek vai defender. Olha só, uma bela jogada do Forever, dá um pinch ali, pode ser o Davi Insano, deu um passe, Kakiru Soko muito bem na bola. Agora novamente, agora a bola no centro, bem agora tentou afastar, Angel tentou acompanhar, bem agora a bola no centro, Vitek novamente agora a levantar, estamos a ver neste momento a equipa da Only, só a passar para o ataque, Xelun tenta agora repostar, passou agora para o David, David tentou fazer redirect, não conseguiu, olha Forever, Forever! Oh. É sempre ele, o homem é preciso quando é preciso, ele esteve lá quando a equipa precisou no jogo anterior, e ele aparece novamente, o homem está de on fire, é sangue nos olhos.
Ele está on fire ever, meu amigo. Ele conseguiu empatar esse jogo no finalzinho, faltando 8 segundos. Vamos ver se alguém dá uma sorte aí de virar nesses 5 segundos. Caixa novamente, agora ainda falta 2 segundos. Como é que agora vai acabar? Sub agora tenta acompanhar. Vem agora no bloqueio. E vai! Overtime para este terceiro jogo. Caixa novamente, agora Forever tenta ganhar no kickoff. Bem agora a bola agora no centro. Será que vai conseguir? Afastou muito bem. Agora Sub. Novamente agora a bola andar. Davi tentou dominar aquela bola. Não conseguiu. Angel tenta agora afastar. Olha agora a Xelu agora passar para o ataque. Onde é defender novamente? Estamos a ver agora Sub. Sub agora fez a pressão. Não conseguiu completamente. Mandou agora para o centro. Para ele. Bola agora a andar, bem agora a ser afastado novamente. A bola ainda continua a andar. Kariu que não conseguiu mais nenhum. Segue agora com o Vitek. Vitek agora a andar novamente. Está aqui Kakiru. Pode agora afastar e não consegue. Rematou, pode ser que fez no Forever. Incrível. De tirar o fôlego, olha a bujada do Vitek, rebateu, voltou. Subhouse tirou ali bem, mas tava ali o Vitek pra defender de novo lá no meio. E dividido ali no meio, o Angel deu um toque, vamos ver se alguém completa. Bela defesa do Forever, os dois times estão jogando muito. Agora novamente, Avi conseguiu agora afastar, bem agora ser bloqueado. Estamos agora à espera, Vitek agora a tentar acompanhar. Será que agora vai conseguir? Forever conseguiu agora afastar muito bem aquela bola. Estamos a ver agora um sub agora vai lá, tenta finalizar e bela defesa. Kakiru agora em grande a conseguir afastar novamente aquela bola. Rix agora tenta acompanhar, Angel está lá novamente, bom agora no bloqueio. Vitek vai lá, bela defesa do Vitek. Estamos com calma, Kakiru agora já está ali novamente, bem agora na defesa. Forever aproveita agora a falha, pode ser um gol e é mesmo! Quem diria, quem que para nascer um fosse ganhar esta partida desta maneira? Kakiru é que entregou o jogo. Olha aí, um erro que não podia ter acontecido ali, muito bem aproveitado pelo Davi, que está insano, meu amigo. 2-1, Xelu, e olha, qualquer errozinho acaba, meus amigos. É isso aí, um jogaço ainda, hein? Calma, mas calma, a chapa está quente, está agora só 2-1. Atenção que a equipa da Only está a perder só por um jogo, isto é BO7, é, significa que são os melhores de 7 jogos. Ainda fomos no terceiro, vamos agora no quarto. Será que vamos ver o 2-2? Taze, o que é que tu achas? É, do mesmo jeito que teve um empate, eu acredito em outro empate aí, porque as duas equipes estão jogando muito, mas muito mesmo, o tempo todo. Não dá pra saber quem vai ganhar. É gol aqui, empate ali, e a gente fica louco, sem fôlego, e só gol bonito, digno de final. Eu estou vislumbrado e gostando muito dessa série. Eu acredito no empate pra ficar mais emocionante ainda. Portanto, agora calma, porque agora vai já de seguida. Marcelo, como é que está o público? Porque o jogo está muito perto de voltar outra vez a começar. Portanto, quero também saber como é que o público está a começar a reagir para esta quarta partida. É isso aí, Nils. Apesar da vitória da Xelu aí, o time da Only está com a torcida do lado dela aqui. Todo mundo falando gol, Only! E o Fischer também aqui avisando a gente que o nosso querido Simple Nice e os humildes levaram o terceiro lugar, Nils. Ora, muito bem, meus parabéns, terceiro lugar. Agora vamos ver quem é que fica em primeiro lugar. Já vamos na quarta partida, começa novamente. É, e ali o Anjo já bloqueou bola no pé do Vitek, mas o Forever já contestou, ele vai dar uma bujada pro gol, bem defendido pro Kakiru Soco, mas ainda ataque, não, nada disso. Agora o Vitek ele tira pro meio, perigoso, mas deu certo. Portanto, agora Forever tenta agora acompanhar bem agora no bloqueio, bem novamente agora a bola a ser levantada. Estamos a ver agora Forever a passar para o ataque. Suba agora está à espera, pode agora finalizar bem agora o Vitek a afastar. Bola agora novamente agora no centro, como é que agora vai acabar? Angel agora a acompanhar, olha o Angel a mandar para o centro. Olha para isto, que bela jogada, suba agora novamente. Estamos a ver agora Forever pode levar e já foi pelos ares. Angel não está de brincadeiras, começou a arder carburador neste estádio. Sim, e olha só, bujado do Subhouse agora, bem defendido ali pelo Angel. Vamos ver o que vai acontecer agora, tenta tirar ali, mas foi fraco. Forever tenta dar, mas foi contestado pelo Kakiru Soco. Pode criar uma jogada de ataque aí, Vitek já tá na parede, deu bujado. Vamos ver se alguém completa, bem tirado ali. Os dois times começaram jogando igual e jogando muito.
É verdade, estão a jogar muito e de que maneira? Novamente agora o Forever está aqui com calma. Angel conseguiu fazer agora o bloqueio. Estamos a ver agora o Kakiru soco. A ver se consegue. Será que vai ser um soco na bola? Mas não, parece que não conseguiu fazer nada. Não conseguiu fazer bujarda. E agora segue novamente a onda e como se continua a fazer pressão. Mas está desorganizado. Olha para isto, o TVT já conseguiu fazer fake. Tenta agora chutar. E agora sim, o Dinha que ser novamente. Ai meu Deus, o que é que está acontecendo na equipa da Only? É, eles ali tem que se organizar mais, eles tomaram ali um fake triplo, passaram três vezes ali, e olha, foi uma jogadaça, viu? Digna de highlight, vamos ver a bujada agora, pode ser bem defendida, Kakiru soco, completou e é gol, meu amigo, 1-0 pro time da Only. Olha, muito bem, e olha, também já se queixam que é excesso de bujarda nesta partida. Portanto, Taz, vamos ver o que é que eles conseguem fazer mais sem ser de tanta bujarda, porque eles estão a fazer um tiroteio, seja num gol, seja no outro. É, e bujarda é dedão, o dedo deles está até doendo, meus amigos. Olha, tira ali bem, Kakiru soco, mas as duas equipes estão jogando muito. O time da Only conseguiu se consertar e fazer o gol. Portanto, agora Vitek agora está a guardar, agora tentou o Kakaru, tenta chegar aquela bola, Angel conseguiu novamente agora bloquear, Angel passou agora o Aldrag, será que o Sub agora vai conseguir finalizar, mas agora o Angel já começou a reagir, já conseguiu fazer ali um belo corte, estamos a ver agora o Forever, Forever agora está à espera por Devi, olha para isso, o contra-ataque do Only, e agora muito bem, agora foi o Sub que iniciou o contra-ataque depois de fazer uma bela intervenção, Angel conseguiu bloquear, a Only passa para o ataque, será que agora vai conseguir finalizar, agora é Xelun, Xelun agora passa para o ataque, tentou agora novamente, tentou fazer a duplo toque, novamente, bem, agora este corte. Será que a equipa da Only está a começar a temer pelo caso da equipa da Xelun? A Xelun está a conseguir aproveitar muito bem os erros da Only. Oi. E olha, pode ser um gol. Quase, meu amigo ali. Mas foi bem defendido. Agora o Vitek tenta fazer uma jogada. Passa direto. Oh, meu Deus, passou direto mesmo. Que no pé do Davi Insano, vamos ver o que vai fazer. Foi explodido. Viste bem como é que ele passou por aquela bola? Foi tipo, ups. Foi puro ups, né? Quase que resultou em gol, hein? É, nessa final não pode ter erros. Ora, cá está então, deve estar agora à espera de ver se algum teammate agora aparece. Bem, agora o passo para Kakiru. Kakiru tenta agora partir agora sozinho. Será que vai conseguir fazer o passo? Mas deve já conseguiu agora novamente salvar a situação. Será que o Dev Insano vai novamente aparecer na partida? Estamos a ver agora o Sub. Sub agora tenta, não tinha boost, acabou de entregar ao Angel. Passou agora o gol e bela defesa do Dev. Dev a salvar a situação depois do seu colega ter entregado aquela bola. Sim, ele já conhece muito bem o Dunk. E olha só o Angel agora, bujarda bem defendida. Como eu estava falando, o Davi conhece muito bem essas jogadas, então fica fácil para ele defender. Vitek novamente agora manda para o centro, bem agora, bola agora ainda continua a circular, o Forever tenta agora levar aquela bola, Kakiru tenta agora procurar, ver o que consegue fazer, bem agora novamente, deve agora com o Vitek agora manda para o centro, será que agora vai conseguir, bem agora Forever levantar, pode ter entregado, oh, atenção que pode ter saído fake, não, simplesmente falhou na bola. É, e nesse jogo estamos notando muitas falhas, parece que eles estão nervosos, olha o Angel, oh! E gol de novo! Only 2-0, meu amigo! Nunca mais vou dizer que ele falhou a bola, que ele deve ter dito assim, aê, falhei da bola, agora vê lá! É, um belo double tap ali, o Andrew foi muito feliz nessa jogada, ele ampliou 2-0, faltando 48 segundos para acabar essa partida, ainda dá tempo, mas a Xelun vai ter que jogar muito. Portanto, agora, novamente, a conseguir agora afastar aquela bola, Forever, agora estava a ver se conseguia, agora passar já para o contra-ataque, a equipa da Xelun. Oh! Angel, Angel, que é isso? Larga essas asas, porque estás on fire! É, uma bela jogada, um belo team play, foi tocado ali, o Kakiru soco tocou pro Angel, bem aproveitado ali no cantinho, não tem como errar, ainda mais numa final, meu amigo, 3-0 para Only. Cá está novamente, agora, estou-me a rir porque estou a ver o público, porque há aqui um jogador que prometeu uma Coca-Cola, e está agora neste momento a ganhar, será que ele vai conseguir levar a taça? Forever, a tentar ver se consegue quebrar este ímpeto, muito perto do golo, Vitek a conseguir resolver. Uma bela tirada do Vitek, ele com qualidade, ele sabia o que ele estava fazendo, e realmente eu achei que ia ser gol. Olha só, agora vamos ver se alguém dunca essa bola, não, falta 10 segundos.
Agora estamos a ver novamente a sua, pelo visto, quinto jogo, pessoal. Isto está com o Shellum com dois jogos. E já vamos ver de seguida que também a Only agora fica 2-2. Incrível esta final. Está 2-2. Isto sim, está a ser uma final de todo o tamanho. Está a ser uma grande final. Será que vai ser BO7, Taz? Achas que vai ser BO7 no meio disto tudo? Se for BO7, vai ser emocionante. Lá no sétimo jogo nós vamos estar sem voz, porque, olha, é só jogar. Se eles conseguiram empatar, ficou mais emocionante ainda, porque agora tá empatado. Nada decidido. Vamos ver quem vai abrir esse próximo jogo aí para abrir a vantagem. Mas, por enquanto, os dois times igual para igual. Não tem como saber quem vai ser esse campeão aí. Portanto, calma, vocês desse lado, quem é que vai ser campeão? Eu quero começar a ver aí no chat, quero ver se vai ser a Only ou vai ser a Shellum, com todos no chat a começar a votar. Marcelo, como é que tem estado o chat nestas quatro últimas partidas? Ah, como diz o Taz News, meu amigo, que maravilha, viu? Tá todo mundo mandando GG aqui, o Thiago Drake falou, respeita a Only, tem que respeitar, mas tem que respeitar as duas equipes, porque, olha, vai ser páreo duro. E o time da Only tá com a torcida do lado deles, hein? Uma chuva de gol Only aqui, gol Bite, gol Only. Vamos ver se eles vão manter esse alto nível aí, vão conseguir virar essa série. 2-2! Portanto, sim senhora, 2-2, as equipas já começaram a entrar. E agora, Taz, estás pronto para esta quinta partida? Sim, muito pronto e emocionado, porque é só jogaço. Queria eu jogar um dia assim. Ora, basta só praticar, que estes jogadores praticam todos os dias e têm sido uma representação incrível desta Série C. Estão a mostrar que a Série C é possível ver equipas grandes e eles estão a mostrar que são grandes equipas, por isso é que estão nesta final e estão a mostrar uma final muito, mas muito boa. Está a ser bastante equilibrada, estas equipas estão em grande. Voltou outra vez o Batmobile, atenção que pode ser e teve, quase finalizava. A equipa da Shellum tenta agora passar para o ataque e não está a conseguir. A equipa da Odin está agora a defender, bola agora para o centro. Será que agora vai conseguir? Shellum bem tenta, mas não consegue. Angel agora a levantar a bola, Kakaru tenta lá se aproximar, também não consegue. Forever tentou cortar, estamos a ver agora a equipa da Odin para o ataque. Tentou agora mandar para o centro, mas novamente agora a Shellum tenta passar para o contra-ataque. Estamos a ver agora o sub agora procura, vai agora Forever fazer a pressão, também não consegue. Quem é que agora chega lá no aéreo? Olha agora, pode ser a falha. Davi, manda uma bujarda, pode ser. E bem, agora o Angel a falhar. Atenção, atenção, que agora foi o Davi que chegou lá, mas não sei quem está a passar. A equipa da ONU voltou a falhar. É, meus amigos, eles têm que se arrumar aí, mas igual na última partida, eles se arrumaram e chegaram ao gol. E vamos ver agora, Vitek dá uma puxada defensiva ali e deu certo, Kakiru Soko no individual. Vamos ver o que ele vai fazer, meus amigos. Vamos ver se ele vai fazer o gol. Forever a aparecer novamente na linha de gol e a defender, mantendo a equipa da Shellum no ataque. Agora cá está novamente, agora no contra-ataque, deve tentar agora finalizar, pode ser agora uma boa bola para o Forever. Forever tenta fazer o double touch, será que vai conseguir? Também não consegue. Tentou ali bem, tentar fazer um underhand direct, também não conseguiu ali muito bem. Portanto agora deve chega lá, fez a pressão, a equipa da Shellum não quer parar no ataque. Only agora com o Angel, Angel procura fazer o passo, mandou agora para o centro, quem é que chega lá? Kakiru não conseguiu da melhor forma no challenge com o Forever, perdeu. Novamente, Davi manda para o centro, suba agora, procura, e agora vem Teca, conseguiu cortar. Angel agora tenta agora aproximar, Forever não conseguiu lá chegar. Estamos a ver agora a Only Team está agora aí com peso para o ataque, mas deve conseguiu agora lidar com eles. Não conseguiu passar pelo segundo bloqueio. Novamente agora Forever agora aparece, levanta a Shellum para o ataque. Angel consegue fazer o bloqueio, passa para o contra-ataque. A equipa da Shellum agora passa para o ataque novamente. Isto é incrível, isto é ataque-ataco. E é um para um lado, o outro para o outro. É sempre a andar e a Only passa para o ataque. Viteca procura, agora Angel faz um redirect, será que consegue? E muito bem, agora a bola passa para toda a linha do golo. Agora está novamente a Viteca à espera para ver pelo seu adversário. Sub conseguiu passar pelo primeiro, conseguiu levantar para o Dave não conseguiu agora finalizar. Mas aparece agora o Forever, também não consegue. Que jogo incrível, que muita emoção. Dave tenta acompanhar, também não consegue. Viteca agora mandou para o centro, será que consegue? Angel procurar, Forever agora afastar. Que jogo! É, já se passaram 3 minutos e nada de gol ainda. Duas equipes maravilhosas, duas equipes insanas ali, nada de gol, só ataque, só bujarda, bate e rebate. E olha agora o Davi insano tentando abrir o placar, bem defendida.
Novamente agora a equipa, pode ser agora o gol, mas já está ali na linha de gol. Vitek, que tem sido essencial, tem sido o goleiro da equipa, salvando muitas situações da equipa da Only. Agora a Celu está a aproveitar a inferioridade, pode agora conseguir, subindo a posição, vai ser o gol, Forever, não conseguiu. Estava no sítio certo, mas não estava bem direcionado. Agora deve novamente, vai agora finalizar, e bela defesa do Angel, bela leitura defensiva. É, os dois times tá tudo lá em cá. Olha, o Davi Insano deu a bola do rebote. Vamos ver se ele mesmo pega. Tá ali bem o Vitek. Foi contestado. Agora o Angel na bola. Angel vai tentar fazer uma defesa ali. Ele errou. Vamos ver o terceiro gol. Atenção, que agora passava ali perto. Novamente agora, Kakeru bem procurou. A bola agora se levantada. Será que agora vai que terminar? Deve agora, está ali a olhar, está à espreita para ver a falha da equipa da Onyx, agora parece que não tem, passou agora para o ataque. Suba a ser obrigado já a afastar, gastou muito do seu boost, pode agora sair caro já de seguida, agora no próximo ataque. Vitek agora tenta fazer a pressão, bola agora no centro, como é que vai acabar? Muito bem agora levantar, Kakeru novamente, tentou finalizar, não conseguiu. E agora sube, tentou procurar fazer o passe, Vitek novamente agora a se aproximar, estamos a ver agora o Xelun tentar passar para o ataque, mas não está a conseguir porque a equipa da Onyx está a pressionar muito bem. Estamos a ver agora o Suba, tenta se aproximar, passa por cima da travessão e é agora o Xelun que passa para o ataque. Olha o contra-ataque com o Suba, manda para o centro para finalizar. Que grande corte do Kakeru. Novamente agora Forever agora procura, mandou agora para o centro. Olha o Sub, quase se conseguia, que belo remate, passou, olha a linha de gol, mas o gol e que defesa do Angel! Que grande defesa, 5 segundos, Vitek agora passa para o ataque, Sub conseguiu levantar, será que vai finalizar? E é o overtime, jogo 4 com overtime, o que é que se pode pedir para uma grande final como esta? Isto é BO7 e é intenso até o fim. Um destaque ali que faltam 10 segundos para acabar a partida. O time da Xelun bampou o outro ali no meio do gol. O gol ficou abertaço. E olha só agora. Vamos ver se o time da Only faz esse gol. Tirou. Mas olha tem o Angel. Angel. Meu Deus. O que é que está aqui a passar? Only agora tenta agora mandar para o centro. Novamente. Pode ser o gol. Olha o gol. Olha o gol. E bem agora. Vitek. Vitek explodiu. E Kakeru apareceu lá e defendeu. Muito bem esta equipa da Only a responder a um momento crítico do contra-ataque da Xelun. Agora novamente, agora sube, tenta passar. Meu Deus do céu, o que é que está aqui a passar? Xelun está a ir com tudo para cima. Deve mandar para o centro, mas é o gol, não! Bate na trave! Agora vai o contra-ataque da equipa da Only. Angelo procura fazer o redirect, também não consegue. Está aí agora para cima, estou com as mãos na cabeça. Este jogo está incrível, está quente. Bola agora para a frente. Será que a bola agora vai surgir de efeito para a equipa da Xelun? Ganha agora no Aero. Olha o Debbie, vai ganhar e consegue! Que momento incrível! Que momento que este homem proporcionou! Apareceu no ar e marcou na altura certa. Que redirect, que tudo, foi um airshot, valeu tudo, está a andar, o homem que levou este resultado, incrível neste momento, está 3-2 e que jogo! É, e novamente o mérito ali do Davi Insano, que novamente ele decidiu a partida ali com uma jogadaça, e olha só, o jogo todo 0-0, pressão para lá e para cá, overtime, chegou no 1 minuto de overtime e o Davi decidiu, olha, que é isso? Surreal essa final. Olha, eu digo uma coisa, a chapa está aqui, olha, eu carrego aqui, até na chapa aqui do estúdio, olha, que até queima, que estes carros devem estar a ferver, é defesas, é ataques, estas duas equipas não param, portanto, Marcelo, como é que está o chat? É, meu querido Deus, chuva de GG aqui, agora a torcida da Xelun começou a aparecer, hein? O Starlox Boy mandou aqui, gol Xelun, e o Rick falou que esse Davi é insano demais. O nome tá explicado, meu amigo, mas o time da Only não está deixando de lado. O Bingoleiro mandou aqui um gol, vamos que vamos, torcida das duas equipes fazendo um show aqui nesse chat maravilhoso. Vamos ver que eu quero ver jogo 7 News. Ora, muito bem, o jogo já está quase a começar, portanto, fiquem atentos, que já está quase, as equipas já começam a entrar. Portanto, Taz, o que é que esperas desta quinta partida que pode declarar campeão? Atenção, que a equipa da Xelun pode ser campeão já nesta partida. É, e eles vão vir com tudo, eu tenho certeza de que o Davi agora ativou o seu Super Saiyajin Blue, meu amigo. E é tudo ou nada agora, mas a equipe da Only também tem muita qualidade, eu tenho certeza que eles vão buscar esse empate.
Portanto, cá está então, vai agora para o ataque. E o Angel fez uma boa defesa. É o Devin Cento que pode ser campeão. Tentou agora ir para cima, não conseguiu. Bola novamente agora andar. Suba agora com calma. Está a tentar ver se fica ali atrás já para aguentar o resultado. Eles querem tentar chegar o mais longe possível. Forever tenta! E Kakiru a fazer uma defesa sobre a linha do gol. Uma bela defesa ali, e agora a bola no pé do Davi, novamente tirada pelo Vitek. O Davi volta rapidamente para sua defesa, mas ali estava Forever para defender rapidamente. Olha só, Davi de novo com a bola, pode ser uma oportunidade de gol. E olha só, a bola só no meio, nada decidido, as duas equipes já chegaram fervendo. Portanto, agora Vitek agora tenta mandar para o centro. Será que agora vai conseguir? Novamente agora a bola a andar. Será que agora consegue? Davi agora a aparecer. Bem, agora a bola agora a andar. Cá novamente, Kakiru. Pode ser que consiga. Mandou agora por cima da travessão. Olha, Kakiru. Muito bem agora novamente. Davi a fazer uma bela defesa. A bola ainda continua a andar. Será que agora vai conseguir? Novamente, passa o gol. E é mesmo! Xelu pode agora conseguir levar esta vitória. Pode ser campeão nesta partida. Não esquecer, porque a Only precisa de ganhar para levar ao sétimo jogo. Chat, acham que vai ser possível? E isto tudo depende de como é que a Only vai reagir, Taz. É, e mérito ali pro Subhouse, que deu uma explosão estratégica ali, que deu certo e acatou o gol da Xelu. Meu amigo, tudo é estratégia, até as explosões. Novamente agora a bola, tenta circular, muito bem Kakiru, a tentar agora afastar, a bola ainda continua a andar, Vitek está a se aproximar, pode agora conseguir fazer um bom bloqueio, Vitek agora vai para a frente, será que o Vitek consegue agora ali passar? Angel passou e não levou a bola. Dive procura fazer alguma jogada individual, mandou por cima da travessão, Forever vai marcar e marca mesmo! O homem míssil aparece, ele quer o título! Novamente mérito do Subhouse, olha o que ele fez. Ele fez um double tap lindo ali de passe Forever. E o Forever aproveitou, muito bem aproveitado. 2-0, olha só, tá perigoso. Portanto, agora a bola em redirect. Será que ele vai conseguir fazer ali um all-drag? Agora a Oni tem que ir com tudo. Se não, já entregou o título do Gachelu e não é isso que eles querem. Portanto, agora vão agora com tudo. Eles precisam de ir agora para o ataque. Isto é o jogo definitivo. Quem é que vai ser campeão? Será que agora a Oni vai reagir à situação? Vem agora levantar. A equipa da Gachelu está a se unir agora na área defensiva. A Oni agora tenta passar para o ataque. Vem agora a chutar. E o Angel agora com calma. Tenta ver se consegue apanhar aquela bola. A bola ainda continua a andar. Bola a girar, quem é que agora vai terminar? Tenta fazer o passe, bem o Forever agora a afastar. Kakiru novamente a tentar acompanhar com aquela bola. Será que ele agora vai conseguir? Bola agora no centro, tenta com o Angel, tenta se aproximar. Angel novamente, bola agora para o centro. Será que agora consegue? Bem agora a ser afastado. Estamos a ver agora o Forever. Forever que defesa novamente! Kakiru a aparecer ali. E agora o Davi insano, uma bela jogada do Forever também ali. Ele está jogando muito essa partida, está sendo um MVP pesaço Forever. E olha, o time da Only pode achar um espaço aí agora para fazer o gol. Olha, contra-ataque! Que agora quase o Forever conseguiu passar para o contra-ataque. Agora o Kakiru tenta fazer uma jogada aérea. Ele sabe que agora está tudo nas mãos dele. A sua equipa precisa de marcar um golo. Será que agora vai conseguir? Suba agora, tenta afastar Angel, tenta bloquear. Passou, conseguiu passar pelo Angel. Forever vai tentar marcar. Será que vai conseguir? E pela defesa de Kakiru, que agora passa agora para o contra-ataque. A equipa da Only tenta agora marcar. Será que agora vai conseguir? Vitek agora com toda a calma e tranquilidade também não consegue. Será que agora a equipa da Only perdeu um bocadinho? Se calhar vou dizer é calma. É. Então, eles têm que ter calma. Falta 1 minuto e meio ainda. Olha, eles têm uma oportunidade de gol agora. 1v1 com o Vitek. Bem tirado pelo Davi. E mais ali estava o Angel para ajudar. Eles podem ter a oportunidade agora. Vitek cruzou. Olha, 2-1. Está tudo em aberto. Será que o Only vai conseguir aquilo que eles querem? Que é o empate? Será que sim? Será que não? Tudo depende deles agora. É, isso mesmo, uma bela jogada ali, o Kakiru Soko aproveitou bem. E 2-1, meu amigo, mais um golzinho e eles empatam. Eu acho que eles vão com tudo agora para empatar.
O coração deve estar nas mãos, eles querem agora um empate, eles precisam procurar o 2-2. Eles têm que levar esta vitória, senão já entregaram o caneco. O bolo agora para o centro, não estava lá ninguém. Vitek agora aparece, mandou para o centro. O Angel vai procurar fazer o redirect. Passa, passa o gol do empate. E que corte agora, sube a aparecer e fazer um belo corte. Vai com tudo a equipa da Xelum, que agora tentou novamente. Levantou a bola, Kakiru tenta fazer o redirect. Será que agora vai conseguir? Será um double touch? Vai agora dominar, mas é o golo. E agora devem resolver. Meu Deus, falta um minuto assim infernal. O coração já está nas mãos. Será que o Devi vai fazer? Oh meu Deus, Devi, que defesa do Angel! Nossa senhora, o que é que está aqui a acontecer, meu Deus? Olha, pode ser um gol agora, não foi da Xelum, mas o Davi deu um fake aéreo ali maravilhoso. Que qualidade desse menino, meu amigo. E olha, novamente, ele deu uma bujada dali. Olha, double tap agora, pode ser. Ele cruzou, pode chegar alguém da Xelum. Bem defendido. Angel agora com calma, Davi agora oferece para Sub, Sub agora tenta fazer a jogada e oh meu Deus, que defesa agora do Vitek, eu já pensava que ele ia conseguir fazer um tanque, e agora 17 segundos, é os derradeiros, 17 segundos da onda, eu quero ver agora o chat, podemos ver agora campeão, será que a Xelum vai ser campeão, Sub agora consegue defender, como é que agora vai terminar, a bola ainda continua a andar, ainda a bola ainda não acabou, ainda faltam 5 segundos, pode ser que o Xelum vai ser campeão, levantou agora a bola, que agora chega lá, Angel, vai acabar e é mesmo, Xelum, Xelum é campeão da Série C, incrível, campeão da segunda temporada, que momento incrível, os jogadores já devem estar a festejar, estão aí em grande, é Xelum campeão da segunda temporada da Série C, é isto, é verdade, depois de um BO7 incrível, Xelum é que leva esta vitória, que grande momento para a equipa da Xelum, que é campeão, tá? É, campeões, top demais, jogaram muito, esse Davi insano, eu vou te falar uma coisa, hein, mas o Subhouse jogou muito também, o Forever, essa partida foi insano, meu amigo, o time da Only também jogou muito, mostrou superioridade no início da série, ganhou a primeira, e olha, eles conseguiram empatar a série depois, e ainda conseguiram manter até o final, no mesmo nível, Vitek jogando muito, Kakiru Soko jogando muito, Angel jogando muito, mas no finalzinho não teve jeito, o Davi insano com a sua qualidade fez a diferença ali, e olha, a Xelum levou, parabéns mesmo, foram campeões com mérito, porque jogaram muito, para chegar nesse nível eles treinaram muito, e olha, parabéns às duas equipes, foi de igual para... Olha, agora a tua voz está a parar, Taz. Portanto, calma, que o Taz já está a ficar sem voz por causa desta final. Até eu ficava sem voz. Até a internet do Taz quase danificou com um jogo deste. Foi muito quente, foi uma grande final. Mas ouvi dizer que alguém ia pagar uma Coca-Cola a toda a gente se ganhasse esta final. Esse acho que era o Devi. Não era. Ainda me lembro, vocês aí no chat, recordam que este homem fez uma aposta. Se fosse campeão, pagava uma Coca-Cola a toda a gente. Eu vi nas redes sociais. Isto não me escapa. Agora quero ver a Coca-Cola aparecer. Portanto, meus parabéns. Esta foi uma final incrível. Portanto, Taze, queres dizer mais alguma coisa nesta final antes de passar para o grande Marcelo? Só parabenizar as duas equipes, como eu falei. E foi isso, galera. Campeonato top. Série C insana, nível de Série A, isso aí. Que as equipes continuem treinando todos os dias, melhorando o seu nível, pois as próximas, as equipes vão estar melhores ainda, vamos ver mais jogadas, mais acirramento, vai ser muito top. Então continue treinando, né? Que aí daqui a pouco tem mais News Cup, e olha só, todo mundo melhor, hein? Então valeu, galera, é isso aí. Tanto calma, o Davi está a dizer que não, mas toda a gente se for ver o Twitter, ele... Vai que se ganhasse, portanto, a gente agora chamar ele. Olha, e a Coca-Cola, passa para cá. Portanto, é isto. Agora vou passar para lá. É para o senhor Marcelo. Ah, gente, segue daqui essa festa maravilhosa, meu querido Nils. Tá comigo que tá com o Vopini. Agora, primeiramente, antes de tudo, GGs para as duas equipes. Que festa, que show que a gente viu aqui. Muito overtime, a gente já sabia que ia ser uma das melhores finais que a gente já viu nessa News Cup aqui, não foi para menos, parabéns para as duas equipes, parabéns para as duas torcidas, o chat estava aqui muito com Go Only, Go Xelum, queria ver também toda essa alegria aí, respeito das duas equipes, claro, as duas torcidas têm
muito para ajudar nas equipes, essa energia faz toda a diferença, então parabéns a todos vocês, independente de quem ganhou, de quem perdeu, tá tudo muito bonito, é isso que a gente quer ver, a gente quer ver a festa, que a gente quer ver o show, e o Davi Insano, a gente quer ver a Coca-Cola, né? A gente quer ver a Coca-Cola, que a gente já viu os golagos aqui, então agora falta o prêmio pra galera, né? Mas parabéns pra todo mundo, Kakiro Soko aqui também, meu querido, muito obrigado por essas partidas insanas, eu tava aqui suando, e vamos ver agora a bracket final, como que terminou essa Série C maravilhosa da segunda temporada da News Cup. Vamos que vamos, temos aí, essa é a bracket da Série D que tinha sido ontem a final, mas calma que a gente vai mostrar a Série C de agora, como que ficou. E o pessoal aí já tá cobrando a coca, hein, Davi? Vamos que vamos, a gente vai ver. E o Davi agradecendo também a transmissão, a gente que agradece, Davi, vocês que deram um show aqui, a gente só acompanhou. Agora sim, vamos lá, como é que ficou essa bracket final da Série C? Tivemos a Only, que mandou 3-0 na Freestyle, ganhou as três partidas na primeira MD5, na semifinal. A Xelum, que ganhou da Simple Nice de 3-0 também, deram um show na semifinal, passaram para a final. E em terceiro lugar, a Simple Nice enfrentou a Freestyle. Os humildes levaram 3-0 e ficaram com o terceiro lugar, muito merecidíssimo, terceiro lugar que vale muito aqui também. E aqui nessa final sensacional, eu torci para o jogo 7, torci muito com o Roupini, a gente tava aqui roendo a unha que sobrou, falando vai jogo 7, vai jogo 7, mas a Xelum levou por 4-2 esse caneco, parabéns e muito boa sorte agora na Série B, Xelum, que lá o negócio pega fogo, aqui já pegou também, a gente viu essa final com qualidade de Série A, mas agora já estão rumo à Série C, de uma coisa sensacional, e o Kakiro Soko mandou aqui, jogão, GGs, é isso aí, Kakiro, isso é o que importa, meu amigo, o fair play, a amizade, reconhecer a derrota, reconhecer a vitória e comemorar também por ter chegado até aqui, essa final não é pra qualquer um, jogaram demais, e agora é só treinar que a próxima, com certeza vocês vão ter chance de levar de novo, demorou? Vamos aproveitar então aqui, antes de eu passar a palavra pro meu querido Volpini, vamos ver o clipezinho aqui do nosso querido gol, de quem? Do Batman da galera, o gol na final do Davi Insano, um dos melhores jogadores da noite, hein, na minha opinião, vamos lá, gol do Davi Insano. Que passe, mas bem tirado ali agora Davi Insano a mostrar o seu airdrag maravilhoso que restou o gol. Vamos ver se ele vai ver isso. Ele fez de novo. Que é isso? Que espaço nós falamos do Davi, o homem mágico. Olha para ele, dancou com tudo. Ele levou a equipa da Xelum atrás e diz: vamos, equipa, vamos para cima deles. Acreditem, incrível. É isso mesmo, Marcedeira. Que golaço do Davi. Parabéns, Davi. Treinou muito. Como todos que treinaram, estão de parabéns aos finalistas, aos semifinalistas. Todos que jogaram a News Cup Série C estão de parabéns que chegaram nesse momento que não foi fácil. O pessoal treinou demais. O pessoal da Only, meus parabéns também. Jogam muito, muito mesmo. Conseguiram duas vitórias em cima do pessoal da Xelum, rapaz. Galera, não é fácil não, viu, Marcelo? Estão de parabéns, porque não é fácil. A News Cup tá num nível altíssimo. Isso é só a Série C. Eles vão treinar muito mais pra, ó, tentar chegar na Série A, meu parceiro. É isso mesmo. Mas chegam com moral. Chegam com moral. Todos que subiram, chegam com moral. E tenho certeza que podem fazer um ótimo campeonato Série B. Muito topzera. Davizeira, eu aceito a coquinha, meu parceiro, aceita a coquinha, meu parceiro, tamo junto, o meu amigo Marceleira, topzera, esse jogo foi demais, eu só fiquei triste, porque eu não escutei o Nils falar ui, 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 hoje, e eu gosto desse ui, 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 então eu vou falar meu parceiro, ui, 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 ô Nils, fala pra nós, né, meu parceiro, que faltou isso aí hoje na transmissão. Pronto. Já que já me chamaram assim do nada, eu agora vou sim, Taz, acompanhas-me aí comigo para um ui, ui final, depois de uma grande final como esta, merece um grande ui, ui, ui. Estás pronto? 3, bora. 2, 1... Ui, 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 sim, senhora, portanto, está, entrega o teu ui, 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 que tu disse que sentiste falta. Passo para ti outra vez, Valpini. Topzera, Nils. Mandou muito na narração, Thais mandou demais na narração também. Então, de parabéns a esses comentaristas que mandam muito, meu parceiro. Você é um grande champion tunado. Marcelão, esses comentaristas da News Cup mandam demais, filho. Você tá louco, hein? Não, meu parceiro, topzera, Marcelão, eu adorei essa Série C. Tô louco pra ver até as finais da Série B e A. Porque se a Série C tá assim, imagine a Série A, meu parceiro. O que, que é isso, hein, parceiro? Amigo. Exatamente, Vopineira, exatamente, meu amigo.
É, inclusive, obrigado aí pelo uiui interior do Nils, que ele traz da alma esse uiui para trazer uma revitalização aqui dessa transmissão sensacional. Queria agradecer realmente pela transmissão aqui, que a gente não é GC no Rocket League, mas é GC no comentário, né, Nils? Não, meu querido Volpini, é só transmissão de qualidade. Meus parabéns para todo mundo. E olha, eu vou te contar, os times estão na Série B aí, ó. Só porque vocês estão na Série B, toma cuidado, hein? Tá chegando dois times aí tunados, meus amigos. Jogaram muito bem essa final, digníssimos de Série A. Vão dar trabalho no futuro aí, né, meus amigos? E olha, recebi informação aqui, infelizmente ou felizmente, da gerência aqui no Ponto Eletrônico, que se alguém tiver bits sobrando aí, se quiser mandar bits aí pro nosso querido canal, ajuda muito também uma inscrição. E se tiver, talvez tenha a dancinha dessa dupla sensacional, Marcelo Volpineira. A dupla de dancinha, mais ou menos. A dancinha nossa é GC também, né, Volpineira? É isso mesmo, galera. Se alguém tiver algum sub aí, algum beats sobrando, manda. Quer incentivar essa galera da Rocket League a sempre crescer? Manda pra gente que vai ter dancinha do Yui. A dancinha que é aquela pessoa que você tá querendo chegar e não tem como chegar. Aqui eu vou te ensinar, meu parceiro. Dança a dancinha do Yui pra elas. Manda a dança da Bujard e chegando na pessoa amada, meu parceiro. Chega na balada, tá na balada, não sabe como chegar. Chega na dancinha que vai dar certo, meu parceiro. Chega na dancinha que sucesso. É louco, Marcelo. Eu ensinei você, né, Marcelo? Eu cheguei você conseguiu. A senhora não é humilde, né, mano? Na moral. É claro, eu era solteiro, dancei uiui e pronto. Estou em relacionamento faz 5 anos. Confia que funciona, hein? É isso aí, meus amigos. O GS tá pedindo dancinha do uiui aqui. Vamos ver, GS. Vamos ver se vai ter ou não vai ter. Mas eu garanto que o sucesso é garantido. Viu? Essa dancinha aí faz milagres, meus amigos. E aproveitando aí nossa querida Trevas, que mandou as redes sociais aí da nossa querida News Camp. Segue lá, participa, que tem muita informação legal. Lá tem os clipes, tem as melhores jogadas. Tem MVP lá também. Tem fotos sensacionais sobre o evento aqui. Muita coisa boa. Não se esqueçam de seguir também e participar do Discord da News Camp. A gente tá lá direto trocando ideia com vocês, respondendo dúvidas. E lá vocês têm todas as informações. Já perguntaram aqui o Pelaine que ontem jogou pela Série D, conseguiu a vaga sensacional na Série C da próxima temporada, perguntou quanto vai ser a próxima temporada da News Cup. A gente vai passar essa informação lá no Discord, então não se esqueçam de curtir lá junto com a gente, demorou? Um salve aí para o nosso querido Fischer, e vamos fazer o seguinte, para fechar aqui essa Série C sensacional, a gente vai passar rapidinho um ADzinho, aquele ADzinho humilde que ajuda muito a comunidade, ajuda todo mundo, então quem puder acompanhar até o final, a gente já vai voltar, eu com o Volpini aqui nesse estúdio maravilhoso, é aquele AD tunadinho. É 2 segundos, 5 segundinhos, aí passa, já volta aqui e a gente continua essa festa maravilhosa. E aqui, a gente vai descobrir quem que é o MVP, ô Davi, na votação. Eu vou opinar. Eu vou escolher o meu, ele vai escolher o dele. Se a gente combinar, tá tudo certo. Ok? Vamos ver como é que vai ser esse MVP aqui, né, meu querido Volpineira? Quem que você acha, Volpini? MVP da Night. Ah, MVP da Night é você, Marcelão. Na moral, você mandou muito, Marcelão. Ah, garoto chat bonito. Eita, nós, eu teve que ir até... O seu Marcão até mandou lá o seu bonequinho aqui pra nós, meu parceiro. É, tá famoso, tá? Tá famoso, viu? Marcelão, porque você é gente boa demais e os comentários são melhor ainda. Marcelão, eu tô muito feliz mesmo. Essa tarde foi top demais, só jogão. Já bora pra Série B, Série A, meu parceiro. O que, que é isso? Pro pessoal que é novo, não sabe como chegar à Série A, começa no comece na Série D. Qualquer time pode chegar na Série D, monta a sua equipe, e vai subindo Série C, Série B, até chegar grandiosa. O match é Série A, meu parceiro, tô sabendo que você anda carregando um certo humilde aí, não é, Marcelão? Não? É? Quê? Oi? Como? Não sei de nada? Não, não sou carregado, rapaz, não sou carregado. Não tô com cara de bateria pra ser carregado de forma nenhuma. O Matt King joga demais, joga a Série A pela Herói dessa News Cup sensacional. Ouvi dizer que é um dos melhores do mundo, mas ele não carrega ninguém não, rapaz. Tá achando o quê? Vamos passar a bracket mais uma vez pra quem não conseguiu ver, que o Klaus perguntou quem foi campeão. Você vai ver aqui agora, meu querido Klaus, Rocket League. Tivemos aí a Only que enfrentou a Xelum Esportes BR nessa final sensacional numa MD7, que foi até a 6ª partida. Eu achei que ia até a 7ª. O jogo de número 5 foi só 1-0 no overtime, um golago do Davi Insano, aquele airshot sensacional.
E olha, tinha tudo para qualquer uma das outras equipes ganharem, mas dessa vez, nessa temporada, Shelon Esportes levou a melhor por 4-2 e a grandissíssima campeã da Série C, da News Cup, meu querido. E pelo terceiro lugar, a Simple Nice ganhou da Freestyle e conseguiu também uma posição de destaque sensacional. Parabéns a todas as equipes, meus amigos. Mas é isso aí. Mais uma vez, muito obrigado. Queria agradecer também o GS, que o GS conseguiu. Ele assistiu o ADzinho até o final, hein? Assistiu e aprendeu com o AD. Sensacional, GS. Agora a sua vida vai ficar muito melhor, mais saudável e com muita alegria. Não é, Volpini? Rapaz, esse GS, ele é da equipe da FlyPigs. Ô, garoto bonito. Rapaz, você tem que conhecer, Marcelão. Tem que conhecer o GS. Quem não conheceu, tem que conhecer o garoto. É bonito demais. Eu só queria falar isso, meu parceiro. Só perde pro Zé. O Zé é top também. Ô, Marcelão, o que, que é isso? E essa enquete aqui de cima? Meu parceiro, o que, que temos aqui? Mãe, desliga aí o televisão, só um pouquinho só, porque faz só pra não passar vergonha, né, por gentileza. O Matt já mandou um 2 da Bujarda, o Davizão já mandou um, a galera gosta da dancinha, Marcelão, e a dancinha ela é muito útil, né, eu sempre digo que aquela que você quer conhecer, você não tem coragem de chegar naquela mina, aquele rapaz, aquele boy magia, né, meu parceiro? Então você tem que chegar já na dancinha. Chega na dancinha que é claque boom, entendeu? Meu parceiro, temos a dancinha do Ui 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 ou a Bujarda, Marcelão? Você tem a sua a preferência aí, Marcelão? Qual que é? Ui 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 ou Bujarda, meu parceiro? Não tenho a preferida não, meu querido Volpini. As duas são o ritmo do envolvimento, da sedução e da felicidade, meu querido. Pode mandar qualquer uma aí, qualquer uma das duas dancinhas, como diz um velho conhecido meu, chama que é nóis! Essa dancinha aí é só sucesso. Que é isso? E a galera tá gostando mais de 63% da dancinha do Ui Ui Ui. Que é isso? A dancinha do aquecimento. E com certeza essa dancinha vai tomar aí o carnaval aqui do Brasil. Vai bombar essa dancinha. Que é isso? O nome dela é Jennifer. É alguma coisa assim, né? Meu parceiro. E quem ganhou foi a dancinha do Ui, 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 meu parceiro. E se você tá preparado, Marcelão, a gente pode mandar aquela dancinha monstra aqui pra galera, pra fechar com chave de ouro. Então, pra você, galera, que tá aí assistindo a News Cup Série C e quer chegar naquele boy magia, aquela gata lá, chega na dança, meu parceiro, chega na dança e vamos mandar, Marcelão, eu vou cantar até o 3, eu falo e você só faz aí o desenvolvimento, tá? Então vamos lá, 1, 2, 3, ui, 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 ui. Ui, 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 você! Caraca, sensacional, sensacional. Olha, sensacional. Não, eu vou te contar, se a senhora não me estiver assistindo, meu amigo, eu vou chegar em casa recebendo abraço já. Mas eu vou chegar, vai ter até um suquinho de maçã me esperando ali, meu querido. Que sensacional, Vopineira. Sensacional. Mãe, agora pode voltar. Liga de novo o monitor para só relíquia. Agora pode continuar assistindo que não vai passar vergonha, porque aqui a gente manda bem na dança, mãe. Foi uma ótima dança, mãe. É Backstreet Boys aqui, entendeu? Dançamos demais, eu e o Marcelão. Tamo top, Marcelão. Topzão essa dança do Yui Yui Yui. Foi o MVP da noite, foi a dança, na moral. MVP da noite, eu acho que foi a dança, né? Eu acho que foi a dança, né, meus amigos? O Major mandou até o Cava Pride aqui. Major, não sei de nada. Espero que ninguém tenha clipado de vírgula nas redes sociais aqui, viu? Porque senão vai dar ruim. Espero que ninguém tenha clipado, mas se clipou, tudo bem. Tá ótimo também, né, Roupini? Eu queria aproveitar aqui, meus queridos, agradecer a presença de todo mundo nessa final sensacional da Série C, tá, joia? Foi sensacional. A MD7 digna. Tivemos até o jogo 6, ok? O Lucas perguntou quem ganhou essa Série C, a Shelon Esportes levou, meu querido. Levaram muito bem, uma final disputadíssima. O Carlos chegando aqui, calma aí, Carlos, que vai ter muita felicidade, vai ter ainda a Série B, a Série A, meu amigo, não tá acabando o torneio, tá acabando só a transmissão de hoje. Vocês viram aí rapidinho a bracket na tela aí, só pra ver como que foi esse finalzinho, tá certo, meus queridos? E o Sidoquinha nem sabia que eu narrava ali, estamos aqui todos os finais de semana, o Sidoquinha só na felicidade com o meu amigo Volpini. Mas por hoje, eu queria agradecer a todo mundo pela transmissão, pela torcida principalmente, deram um show, principalmente na final, achei sensacional. Pessoal perguntando quem que é o MVP aí, vamos fazer uma votação aqui, quem ganha o MVP, e já que a gente comenta pra vocês, meus queridos. Quem que vocês acham que foi o MVP da Night? O que vocês acham disso?
é melhor ainda. Eu vou votar também, o Volpini vai votar, a gente vai somando, vamos ver quem que é o MVP da Night. Olha, Volpineira, eu tô com todos os dados das partidas aqui e tudo mais. Na final, tivemos aí o Angel, que chegou pra final, que jogou demais. O pessoal falou pra anotar o nome dele, eu anotei e realmente o menino jogou muito, fez muitos gols. Olha, mas eu acho que os gols mais bonitos pra mim foram do Davi Insano, hein? Os mais bonitos. Só que tá difícil, porque o Forever, você tá esquecendo do Forever. Forever decidiu o jogo, Forever meteu o golago, deu bujarda, fez redirect, mas mandou muito. Então, eu não sei. Eu vou mandar no Davi Insano por causa do Batmóvel. Eu vou mandar no Davi Insano MVP porque ele usou Batmóvel e não foi o Batmóvel novo, não. Foi o Batmóvel dos anos 90, aquele tunadinho, meu querido. Então, vamos ver, hein? Tem a votação aqui, aí pra vocês, quem é o MVP. Volpini, pra você. Quem foi o MVP? Tá aqui em cima, galera. Pode votar, fica à vontade, bota aí. Ó, eu vou falar pra você. Pelo Gotham City, meu parceiro, eu vou com você, Marcelão. Eu vou com você. Hoje eu tô com você, Marcelão. O Gotham City, o Batman aqui da News Cup Série B agora, porque ele já passou da Série C. Eu vou com Davizeira e o povo tá comigo, meu parceiro. O povo tá comigo com você, Marcelão. E ele tá com 64% moeno. O cara joga demais. O cara mandou golago, o cara dançou, o cara, tem certeza que ele dançou com a gente, o Yuyui também. É, o cara é demais, meu parceiro, mas todos mandaram muito bem, o Angel Forever, o Kakiru, todos mandaram muito bem. Davi Zera, obrigado, um super beijo, Davi, pra você, vem jogar comigo, Davi, vem me carregar, meu parceiro. Olha, ele vai com 64%, eu esqueci de mandar no chat, né, meu parceiro, mas esqueci, ó, aqui, ó. O meu também vai 2 também, mandou muito bem, todos da final mandaram muito bem, até o pessoal da semifinal mandou muito bem, a disputa do terceiro lugar e quarto foram muito bem, eu gostei muito dessa Série C e eu tô louco pra ver a Série B e a Marcelão. Olha, 66%, Marcelão. É, você viu, né, meu querido? Até tem ali o nosso querido Foverever também, mas isso aí é porque o Nils ainda tá recuperando o fôlego da última partida, porque vocês estão achando que é fácil narrar 6 partidas seguidas? Não é não, meu amigo, por isso que o Nils narra, a gente comenta, né, Volpini? A gente não tem capacidade de fazer esse trabalho aí não, meu querido. Mas olha, tava mandando benzaço aí, chegou com um Batmóvel das antigas, e eu só queria dizer o seguinte, nunca viram o Davi e o Batman no mesmo lugar ao mesmo tempo. Coincidência... O destino, hein? Eu acho que talvez tenhamos um super-herói entre nós, meus queridos. E é isso aí, Davi levou, de acordo com a torcida, de acordo comigo, com o Volpini também, com toda essa comunidade maravilhosa, o MVP dessa final da Série C, meus amigos. Parabéns, nosso querido Davi, o insano da Night, da tarde, na verdade, nós estamos começando a Night ainda, mas parabéns, Davi, jogou demais, mas tivemos 4 indicações de MVP, não é por pouco, é porque todo mundo jogou muito, de 6 jogadores, 4 MVPs? Ha! Tá achando que é pouca coisa? Não, isso é qualidade, isso é sucesso, e com certeza vão representar muito bem os seus times na Série B na próxima temporada. Opini. É isso mesmo, Marcelão, eu quero aqui agradecer a todo mundo que compareceu nessa News Cup Série C, meu parceiro, muito obrigado, chat, muito obrigado mesmo a esse time campeão aqui de comentarista, e muito obrigado mesmo a todo mundo que veio e deu aquele oi, aquele uiuiui, muito obrigado a você, Marcelo, e muito obrigado mesmo, só tenho que agradecer mesmo, Marcelão. Isso aí, Valpineira, agradeço também a você, a quem não estava presente hoje conosco, que não pôde estar aqui, o nosso querido Alizeira, o Roxas também, que fazem parte dessa equipe maravilhosa. Mas estávamos aqui, obrigado a toda a equipe de transmissão, o Taz e o Nils, com essa transmissão sensacional. Com certeza emocionou muito mais quem estava assistindo. E obrigado a esse chat maravilhoso. Deixo aqui o meu forte abraço, um beijão na humilde para todos vocês. E estaremos de volta nas finais da Série B e A. Preparem-se aí, meus amigos. Comecinho de fevereiro, vamos estar aqui de novo, ok? E não se esqueçam que agora tem aquele finalzinho. Só os highlights, os melhores momentos. Essa final da Série C, simplesmente insana. Muito obrigado, todo mundo. E vamos voltar agora nos dias 2 e 3 de fevereiro, tá ok? Já temos as datas aí, anota, prepara. E é isso aí. Muito obrigado mais uma vez. Um abraço. E mais um detalhezinho. Aqui no canal da News Cup, se você não está seguindo ainda, começa a seguir para receber a notificação de quando a gente estiver online, porque a gente volta 2 e 3 de fevereiro com a Série B e Série A. Mas hoje ainda, daqui a pouquinho, 19 horas, falta uma horinha só, vai ter a nossa querida
transmissão da primeira edição do Campeonato Sul-Americano, Latino-Americano, que não vai envolver o Brasil. Vamos pegar os times latinos que também vão enfrentar esses brasileiros no futuro. Novo torneio da News Cup, hispânico-latino, meus queridos. Quero ver todo mundo dando aquela moral. E olha, vai ser top, hein? Eu quero ver times revelados no continente inteiro agora, meus amigos. Então, muito obrigado mais uma vez pela presença. E se liguem, 7 horas da noite vai voltar essa transmissão sensacional aqui, beleza? Então é isso. Um fortíssimo abraço. Muito obrigado mais uma vez, todo mundo pela presença. O Pineira, a transmissão. E vamos chegando agora com os melhores momentos de tudo, meus amigos. Forte abraço e tamo junto. Agora contra atacar essa equipa da Only, que está on fire. É, e olha, está para ser o gol do Pineira. Olha a resposta. A resposta às minhas perguntas. Capitão diz assim, News. Olha para mim, tenho aqui a resposta para ti. Toma lá este aéreo. Estamos a ver agora o Only para o ataque. Olha que belo passo. O Mendigo pode aproveitar. Tenta fazer um double touch. Oh, meu Deus. Ui. Oh, meu Deus. Que jogada que este homem fez. Ataca o Only bem. Tenta agora fazer a pressão. Estamos a ver o cara. Oh, meu Deus. Pode ser. E é mesmo. Nossa Senhora. Esta equipa da Only tem com cada jogador com uma habilidade estrondosa. Portanto, agora novamente estamos a ver Pedro a tentar fazer a pressão. Pedro agora está a sentir que a Freestyle pode fazer a recuperação. Olha o Master, diz que não! Que isto? Também é narrador, o Daniel Campos tem que estar afastado por questões pessoais. Agora segue novamente agora o Capitão, que agora chuta, vai ser e é mesmo 6-1! Isto agora de repente complicou bem. 7-1 nesta partida. Parece que a equipa da Freestyle não quer isso para ela. Tenta! Olha o Mikti! Olha o Mikti! Oh, oh, Mikti que é mítico! A fazer o Brasil à Alemanha! 7-1! Conseguiu alguma coisinha, mas já voltou a tomar pressão. Olha só o Davi novamente. Fez o air drag. Vamos ver o que vai tentar fazer. Olha 4-1! Está a conseguir defender bem, mas estamos a ver agora o perigo a começar já para a equipa da Xelome, que não para de atacar. E olha para esta maneira, que redirect é este? A equipa nós vai ter que apelar para essas jogadas também para conseguir fazer o gol. Portanto, agora estamos a ver o sub. Olha o domínio, olha o domínio, vai fazer, pode ser tanque, não entrou por pouco. Que bela defesa entra agora, que bela jogada individual, meu Deus, que bujada. O Davi deu uma bujada, vamos ver se alguém dão. Olha a defesa, que meu Deus, que isso? Isto. É, e eles vêm com tranquilidade no 2-0. Vamos ver se o Davi faz esse dunk. Ele fez! Davi novamente! Ataque top e defesa top hoje. E espera aí, que ainda não acabou. Já passou pelo travessão, passando agora o gol. Passou o gol e é mesmo! Only! Quero levar esta segunda partida. Não tinha defensor, mas bem defendido. Vamos ver outra oportunidade agora. Oh, meu Deus! Que defesa! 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 Que passe, mas bem tirado ali agora. Davi insano a mostrar o seu air drag maravilhoso que restou o gol. Vamos ver se ele vai ver isso. Ele fez de novo! Que é isso? Mas nós falamos do Davi, o homem mágico, olha para ele, dando gol com tudo. Xelum tenta agora repostar, passou agora para o Davi, Davi tenta fazer redirect, não conseguiu, olha, Forever, Forever! Oh. É sempre ele, o homem é preciso quando é preciso. Que a bola agora vai surgir de efeito para a equipa da Xelum, ganha quando era, olha o Davi, vai ganhar e consegue! Que momento incrível! Que momento que este homem proporcionou! Apareceu no ar! Agora, novamente, a conseguir agora fazer aquela bola forever. Agora estava a ver se conseguia. Agora passar já para o contra-ataque aqui para Angel, Angel, que é isso? Larga essas asas, porque estás on fire! É, uma bela jogada, um belo team play. Foi tocado ali com aquele soco, tocou pro Angel. A News Cup apoia, inova e forma campeões.